Olá, meu nome é Daniel Gonçalves, eu sou presidente da Liga Acadêmica de Doenças Infecciosas e Parasitárias. Nesse momento, com grande alegria, nós recebemos aqui a professora Eliana de Oliveira Rocha para palestrar uma aula sobre o tema da antibiótico terapia aplicada às infecções do trato urinário. A professora Eliana, ela possui graduação em medicina pelo Centro Universitário de Caratinga, possui residência médica em infectologia pelo Hospital Eduardo de Menezes, FEMIG. É docente do curso de medicina da Faculdade de Medicina do Mucuri. Ela é membro da Comissão de Controle de Infecção Hospitalar do Hospital Santa Rosália e é coordenadora da Liga Acadêmica de Doenças Infecciosas e Parasitárias da Faculdade de Medicina do Mucuri. Bom, professora, é uma imensa alegria receber a senhora aqui hoje para palestrar esse tema tão importante para a gente. Nós estamos muito felizes e satisfeitos com a sua participação. É isso, a palavra está aberta para a senhora. Boa tarde, Daniel. Boa tarde a todos. Também estou muito honrada com o convite para participar desse curso que vocês brilhantemente estão organizando. Agradeço muito pelo convite e espero sanar as dúvidas aí com relação à antibiótico-terapia aplicada às infecções do trato urinário. Vamos tentar falar um pouquinho de todas as classificações da infecção do trato urinário. Começando aqui, a gente pode separar as infecções do trato urinário em infecção baixa ou alta, né? As infecções baixas, elas também são chamadas de cistite, e elas podem ser cistites complicadas e cistites não complicadas. Nós vamos ver o que são cada uma delas, e também é classificada como baixa bacteriúria assintomática. Também vamos falar um pouco. E a infecção do trato urinário alta é aquela que dá nos rins, também conhecida como pielonefrite, né? A infecção baixa está restrita à bexiga, enquanto a infecção alta ela está já nos rins. E ela também pode ser complicada e não complicada. Vamos falar de todas elas. Então, o que viria a ser infecções complicadas? É a mesma infecção urinária, porém, ela vai ser complicada se ela for em pacientes que tenham comorbidades ou em homens. Só do indivíduo ser homem, ele já é classificado como complicado, porque não é comum infecção urinária em homem. Então, a gente já classifica como uma infecção complicada. E em todos os outros casos, homens ou mulheres que tiverem comorbidades. Então, ela vai ser complicada se ela ocorrer em um paciente diabético, em uma gestante, pacientes com insuficiência renal, obstrução do trato urinário, pacientes que usaram dispositivos invasivos, sonda vesical de demora, duplo J, pacientes que tenham anormalidades no trato urinário, anormalidades anatômicas, anormalidades funcionais. Pacientes que foram submetidos a transplantes renais, pacientes imunossuprimidos e pacientes com bactérias colonizadas por bactérias resistentes. Bom, então vamos falar um pouquinho da infecção trato urinário não complicada. Não complicada, baixa ou alta, né, cistite ou pielonefrite, ela vai ser não complicada quando? Ela vai ser não complicada nas mulheres, na pré-menopausa, né, mulheres jovens. Na pré-menopausa, sem comorbidades e não gestantes. Por exemplo, mulheres que não têm comorbidade, mulheres que não têm diabetes, não têm neoplasia, não têm imunodepressão, não têm aquelas outras comorbidades que eu citei, não estão gestantes e não estão na menopausa. Essa infecção do trato urinário, ela é classificada como não complicada. Também a gente classifica mulheres na pós-menopausa como não complicada? Podemos classificar também. Nós vamos ver depois infecção urinária na menopausa. Lá atrás eu vou falar por que que a gente fala de complicação na menopausa. Mas mulheres na pós-menopausa, elas também podem ser classificadas como não complicada. Se elas forem rígidas, não tiverem nenhuma comorbidade, não tiverem nenhuma alteração estrutural das vias urinárias. Assim, o que às vezes é um pouco difícil na pós-menopausa, mas
acontece. E se tiver uma mulher hígida, sem nenhum problema estrutural, sem nenhuma comorbidade, e tiver uma infecção do trato urinário, essas vão ser classificadas também como não complicadas. Bom, esse é o guideline da Sociedade Europeia de Urologia, o qual eu me baseei para fazer essa aula. Principalmente, eu usei esse guideline. Bom, vamos falar um pouquinho então da infecção do trato urinário baixa. Vamos falar da cistite. A cistite, ela é uma infecção restrita da bexiga urinária. Ela é uma infecção muito comum, muito comum. Nas mulheres, né, especialmente, tanto que 50% a 70% das mulheres elas vão ter pelo menos uma vez na vida um episódio de cistite, né? E dessas, 20% a 30% elas podem apresentar episódios recorrentes de cistite. Então, é uma doença muito comum. É uma infecção bacteriana muito comum, é uma infecção leve e ela é de alta prevalência. Então, o diagnóstico é clínico e o tratamento é empírico, ou seja, não é necessário nenhum tipo de exame, nem laboratorial e nem de imagem para que eu possa fazer o diagnóstico e tratar. A bactéria mais comum das infecções do trato urinário, de uma forma geral, alta ou baixa, é a E. coli. Disparado na frente, né, são as enterobactérias, especialmente E. coli, 75% a 95% dos casos. Né? É uma doença leve, como eu falei, é uma infecção bacteriana que ela até sem tratamento, ela vai ter resolução em 25% a 42% das mulheres. Usando ou não tratamento, elas vão resolver. Então, por que tratar? A gente deve tratar assim mesmo? Devemos tratar. A gente tem indicação, sim, de fazer o tratamento empírico com antimicrobiano, porque a cada 28 cistites, uma pode evoluir para pielonefrite. E a gente não quer que isso aconteça, que uma pielonefrite pode evoluir para uma urosepse, pode evoluir para óbito. Então, vale a pena tratar. Bom, então, só recapitulando, a cistite não complicada é uma infecção muito comum, ela está restrita na bexiga, não é necessário de exames para fazer o diagnóstico, não precisa solicitar urina tipo 1, que é o EAS, também conhecido como EAS, não precisa de urocultura e muito menos de exame de imagem. Elas ocorrem em quem? Nas mulheres jovens, hígidas, na pré-menopausa, que não estão gestantes, que não têm comorbidades, né? E que não tenham alterações estruturais das vias urinárias. Então, eu estou autorizada pela alta prevalência, ser fácil diagnóstico, alta prevalência, por ser uma infecção leve e de baixa letalidade, eu posso iniciar tranquilamente a terapia empírica e de curta duração. Não é necessário eu fazer um antibiótico prolongado na cistite não complicada. E quais seriam as opções terapêuticas aí que a gente pode estar usando, né? Nós vamos falar aqui de um arsenal de antibióticos que a gente pode usar na cistite não complicada. Quando a gente fala de antibiótico, então, de tratamento da cistite, o que é que a gente tem que pensar? Quando a gente fala assim de um antibiótico, a cistite, como eu falei, ela é causada principalmente, né? Todas as infecções do trato urinário, baixas ou altas, elas são causadas principalmente pelas enterobactérias. Número um, E. coli. Então, quem que eu tenho que cobrir quando eu dou antibiótico para infecção do trato urinário? Eu tenho que cobrir E. coli. Eu tenho que cobrir enterobactéria, especialmente E. coli. Então, o antibiótico, ele tem que ter ação contra enterobactérias, especialmente E. coli. E outra coisa que eu tenho que saber quando eu vou dar um antibiótico para esse sítio. Se esse antibiótico que tem ação contra essas bactérias, ele tem boa biodisponibilidade nesse sítio, né? Se ele tem boa concentração nesse tecido, no tecido renal, se ele tem excreção renal. Nesse caso aqui de cistite, o antibiótico tem que ter excreção renal para você tratar uma cistite. E como é uma infecção leve, eu vou dar aqui as opções terapêuticas de antibióticos orais. Eu não vou colocar aqui antibióticos venosos e de amplo espectro, porque antibiótico-terapia, ela tem que ser o mais fino espectro possível
né, para o tratamento. Eu não vou colocar aqui, por exemplo, um carbapenêmico, um meropenem, eu não vou colocar aqui uma cefalosporina de quarta geração, né? Não é necessário para o tratamento de uma infecção leve. Eu vou tratar ambulatorialmente, eu vou tratar pela via oral. Então, eu vou dar opções de tratamento via oral. Então, quais são elas? Sulfametoxazol mais trimetoprim é uma excelente opção, porém, pelo uso indiscriminado no passado, nós temos hoje muitas cepas de E. coli resistentes ao bactrim, e também de Klebsiella e outras enterobactérias. Então, nós temos que ficar um pouco com o pé atrás com o bactrim, mas ainda pode ser usado. Amoxicilina com clavulanato é uma ótima opção, cobre muito bem E. coli. Ficar com o pé atrás com amoxicilina pura, ampicilina pura, né, sem beta-lactâmico. Por quê? Porque a maioria das cepas de Escherichia coli, elas são produtoras de beta-lactamases. Então, elas hidrolisam o antibiótico que não tem beta-lactâmico. Então, nós temos que usar amoxicilina associada ao clavulanato. E nós não podemos usar também cefalosporinas de primeira geração, que elas também vão hidrolisar esse antibiótico. Então, assim, a maioria das cepas hoje é resistente a esse antibiótico, né? Você pode usar se você tiver com a cultura na mão, mostrando sensibilidade a esse antibiótico. Assim, no escuro, eu acho complicado você usar no escuro empiricamente, porque a grande maioria das cepas é resistente. Então, a amoxicilina associada ao clavulanato para tratamento de infecção do trato urinário. E a cefuroxima, porque é uma cefalosporina de segunda geração. As cefalosporinas de primeira geração também têm o mesmo problema. A nitrofurantoína, excelente antibiótico para infecção do trato urinário, tem ótimas, alcançam excreção renal totalmente, alcançam a bexiga rapidamente. O inconveniente dela é a posologia, a meia-vida curta, 6 em 6 horas. Mas é um excelente antibiótico, tem baixíssima resistência. As quinolonas são uma opção. Aí, no caso da cistite, eu vou citar o norfloxacino, que foram um dos primeiros, uma das primeiras quinolonas que entraram no mercado. Tem ótima excreção renal e tem boa disponibilidade. Tem ótima excreção renal e ele pode ser usado nas infecções do trato urinário baixo. Lembrar que não pode ser usado em gestante, né? O bactrim também esqueci de falar, não pode ser usado em gestante. E também tem um alerta do FDA, da Anvisa, a respeito das quinolonas, dizendo que por causa dos efeitos adversos das quinolonas, né? E existem vários efeitos adversos, né? Principalmente relacionados à ruptura de tendão de Aquiles. Alguns efeitos também neurológicos. Então, não use norfloxacino se você pode usar outra opção terapêutica. Se o paciente tiver como usar outra opção, use outra opção. E também pelo fato do uso indiscriminado das quinolonas, hoje nós temos muitas cepas resistentes às quinolonas. A fosfomicina é outra opção muito eficaz e também é excelente posologia, dose única, né? Mas pode ser usada especial, única, né? E exclusivamente para cistite. Não deve ser usado para pielonefrite, que ele não tem nem concentração plasmática e nem concentração tecidual para usar na pielonefrite nem na urosepse. Né? A nitrofurantoína também não pode, o norfloxacino também não pode por esse mesmo motivo. Então, essas são as opções, de acordo com o paciente, você escolhe as opções, tem que ver a questão de alergia, né? Tem que ver a questão individual de cada um para você escolher qualquer uma das opções que você pode estar usando como primeira escolha. Eu coloquei aqui essa fenazopiridina, que não é tratamento, mas ele é coadjuvante no tratamento dos sintomas, da sintomatologia. É um anestésico das vias urinárias que você pode usar junto ou não para minimizar os sintomas aí de disúria. Agora eu vou mostrar um pouco só das opções aqui que eu disse. Eu vou falar um pouquinho da posologia, né? A nitrofurantoína, como eu falei, tem um inconveniente
de ter uma meia-vida curta e da gente ter que usar de 6 em 6 horas. Então, o tratamento é 100 miligramas de 6 em 6 horas durante 5 dias. Mas, nos casos de cistite não complicada, é minha primeira opção, porque ele tem baixa resistência antimicrobiana e ele tem baixos efeitos colaterais também. Amoxicilina com clavulanato, você pode usar por menos tempo, inclusive, você pode usar por 3 a 5 dias. A posologia dele também, você pode usar essa posologia com uma concentração maior, 875/125 de 12 em 12, que é uma melhor comodidade posológica, ou você pode usar o outro também de 500/125, mas aí é de 8 em 8 horas. E o norfloxacino, são 400 miligramas de 12 em 12 horas durante 3 dias, né? Lembrar que não pode usar durante a gestação. E a fosfomicina é um pó que você vai dissolver em água, 3 gramas, é dose única. A fosfomicina, eu coloquei esse asterisco aí porque é um antibiótico que é uma alternativa para tratamento de bactérias gram-negativas produtoras de SBL e KPC. Então, assim, evitar usar, preferir usar outros antibióticos, porque tem poucas opções terapêuticas para esse tipo de bactéria. Então, se a gente ficar usando muita fosfomicina, apesar de ser excelente, né, e ser dose única, excelente comodidade posológica, mas por ser uma alternativa para essas bactérias multidroga resistentes, a gente fica reservando um pouquinho para usar nessa ocasião. Bom, então vamos falar um pouco da cistite complicada. É a mesma cistite, porém são nessas pessoas: homens, gestantes, pessoas com comorbidades, pessoas com diabetes, né? As comorbidades mais aí frequentemente que a gente pode estar observando cistite: diabetes, neoplasia, imunodepressão, uso de catéteres, né? Uso de dispositivos invasivos, duplo J, sonda vesical de demora, alterações estruturais de vias urinárias. Então, é a mesma cistite, ela vai ser complicada porque ela vai ser nessas pessoas. Então, o que que muda na minha conduta? Muda que nessas pessoas eu vou fazer o diagnóstico clínico, eu vou fazer o tratamento empírico, mas eu preciso colher uma amostra de urina tipo 1 antes de começar o tratamento. Preciso de colher uma amostra tipo 1, o EAS, uma urocultura, e o tratamento não vai ser curto. O tratamento vai ser no mínimo 7 dias. E eu vou precisar de reavaliação desse paciente para eu checar se a urocultura se a medicação que eu estou usando está de acordo com o antibiograma e eu adequar a terapia se for necessário. Então, o que muda da cistite complicada para não complicada vai ser isso: um acompanhamento mais de perto do paciente e preciso de exames. Porque se eu tiver diante de uma bactéria que não está sendo coberta, eu preciso adequar essa terapia, porque esses pacientes eles têm um risco de complicação maior, de necessidade de internação, de evolução para urossepse, do que nos outros pacientes. Aqui um caso clínico, né? Mulher, 35 anos, apresentando febre, calafrios há 2 dias, uma dor lombar irradiada para a fossa ilíaca direita. Ela nega infecção do trato urinário prévia. Então, o que que a gente tem aqui? Nós temos uma mulher com sintomas, né, de dor aí lombar irradiada para a fossa ilíaca direita, associada com sinais sistêmicos de infecção. Então, nós estamos diante de uma infecção do trato urinário alta, de uma pielonefrite. Ela é complicada ou ela é não complicada? Não está falando aqui que ela tem comorbidades. E tem 35 anos, ela deve estar na pré-menopausa. Então, é uma pielonefrite não complicada. O que é que eu faço nesse caso? Nesse caso, então, foram solicitados exames gerais, urina tipo 1, urocultura e foi prescrito ceftriaxona. É necessário internar essa paciente? Na cistite, a gente viu que não é necessário, nem na complicada e nem na não complicada. E na pielonefrite, precisa internar? Na não complicada, eu posso ou não internar a paciente. Eu tenho essa opção. Já na complicada, eu obrigatoriamente eu tenho que internar. E na pielonefrite,
Tem um detalhe. Eu preciso, além do exame da urina tipo 1 e da urocultura, eu preciso de um exame de imagem. Pode ser ultrassom? Pode. Mas, de preferência, tomografia de rins e de vias urinárias. Porque o ultrassom, ele não faz uma diferenciação se a pessoa é da pielonefrite, ele não faz uma diferenciação e nem da localização exata, às vezes, da complicação. Então, a tomografia é o exame ideal. E nesse caso você pode optar, se você tem como acompanhar esse paciente de perto, em dar um antibiótico que tenha biodisponibilidade no tecido renal, concentração boa no tecido renal. No caso, pode ser uma quinolona, não pode ser norfloxacino, porque ela não tem boas concentrações renais, ela tem uma excreção boa renal, urinária, né? Mas ela tem uma boa concentração na bexiga. Nos rins, ela não tem boa concentração. Então, você pode usar uma quinolona que eu tô falando. Então, você pode usar ciprofloxacino ou levofloxacino. Mas, né, a levofloxacino é um antibiótico que ele é um pouquinho mais amplo espectro do que o cipro. Então, pode ser usado o cipro, né, como primeira escolha. Ou você pode escolher também dar as primeiras doses de antibiótico venoso, internar a paciente, fazer os exames de imagem e acompanhar esse paciente mais de perto também. Então, as duas opções. Então, aí no caso dessa paciente, foi solicitado esse exame de imagem e aqui a gente observa que tem uma alteração. Aqui a gente observa que tem um abscesso renal, né? Do outro lado também tem um pequeno abscesso renal. Então, o que que acontece? O exame de imagem mudou a minha conduta. Eu não vou poder mais tratar por 7 dias. Eu vou ter que aumentar o tempo de tratamento. E talvez eu vou precisar até de abordagem. Em alguns casos, eu preciso até de abordagem cirúrgica, de drenagem do abscesso. Então, o exame de imagem muda a minha conduta. Eu preciso do exame de imagem, na pielonefrite. Aqui, então, é o mesmo exame da paciente, esqueci de mostrar, só que em outro corte. E aqui é a cultura da paciente, veio com E. coli multissensível, sensível aí aos principais antibióticos. E ela foi tratada com ceftriaxona e recebeu alta no, nos primeiros 48 horas, e recebeu alta para casa com ciprofloxacino. Tá certo? Tá certo, ciprofloxacino. Eu tenho que saber que tem que ser um antibiótico que tem concentração renal. Então, aqui a gente olha o antibiograma. Vamos ver aqui, por exemplo, norfloxacino. É sensível. Eu posso dar? Não. Não tem concentração renal. Por mais que ele é sensível a essa bactéria, ele não tem concentração tecidual renal para tratamento da pielonefrite. Então, o paciente pode evoluir com a urosepse se eu der norfloxacino. Então, eu não posso. Eu posso dar nitrofurantoína? Tá aqui que é sensível. Não posso também, porque ele não tem concentração renal. Então, eu tenho que dar um antibiótico que ele seja sensível, que a bactéria seja sensível e ao mesmo tempo que tenha boa concentração tecidual no sítio de infecção. Bom, então aqui só para frisar, na pielonefrite, não prescrever em nenhuma hipótese nitrofurantoína, fosfomicina e norfloxacino. Por quê? São antibióticos que têm excreção renal, mas eles não têm concentração plasmática nem concentração tecidual para tratamento de sepse e de urosepse. Bom, então a pielonefrite não complicada. Nós vimos aí um caso clínico, né? Ela vai ocorrer em mulheres sem comorbidades, não grávidas, que estão na pré-menopausa, que não têm anormalidades anatômicas e funcionais do trato urinário. Bom, agora vamos só falar um pouquinho dessa questão de resistência bacteriana nas infecções do trato urinário. Bom, as bactérias, né, as mais comuns de infecção nesse sítio são as enterobactérias. Né? Aí nós colocamos aqui principalmente as bactérias E. coli, Klebsiella, elas estão muito presentes nas infecções urinárias. Qual que é o grau de resistência no Brasil? A ampicilina e o Bactrim
eles já superaram mais de 50% de resistência. Então, eu posso usar com segurança esse antibiótico empírico, né? Em uma infecção do trato urinário alta? Eu não posso usar, né? Ou nenhuma infecção do trato urinário complicada, né? Mesmo uma cistite complicada, eu poderia usar esses antibióticos? Não. Eu poderia até, eu seria perdoado se eu usasse numa cistite não complicada. Mas em uma cistite complicada ou pielonefrite, sendo complicada ou não, eu não devo usar. Já que a resistência supera 50%, eu não posso arriscar, porque o paciente pode evoluir com a complicação, pode evoluir com urosepsis, né? Pode evoluir com complicações aí. Então, eu devo evitar usar. E também as quinolonas. Elas chegam até a 30% de resistência. A E. coli chega a 30% de resistência às quinolonas. Então, também não é seguro usar ciprofloxacino, levofloxacino, não é seguro. Qual que é o limite de resistência tranquilo que eu poderia usar um antibiótico empírico numa infecção do trato urinário? De 10 a 25%, né? Uma média aí de 20%, eu até poderia usar esse antibiótico, né? Correr um pequeno risco de estar usando um antibiótico resistente em um paciente. Mais do que isso, não é tolerável. Vamos lá, então. Só para recapitular aqui mais uma vez, a pielonefrite não complicada, eu não devo prescrever, então, esses antibióticos, nitrofurantoína, fosfomicina e norfloxacin, porque não tem concentração tecidual renal para tratar pielonefrite e não tem concentração plasmática também. O que que eu faço, então? Eu devo prescrever beta-lactâmicos, por exemplo, eu posso prescrever ceftriaxona e eu posso prescrever também uma quinolona, ciprofloxacina. Eu posso iniciar endovenoso ou eu posso iniciar via oral o ciprofloxacino, por exemplo. A ceftriaxona não tem via oral. Mas se eu optar por tratar ambulatorialmente, eu posso dar o cipro por via oral, né? E acompanhar esse paciente de perto e rever, né, esses exames solicitados, exame de imagem, urocultura que você solicitou, né? Você pode, o tratamento ambulatorial sempre vai ser guiado pelo antibiograma. Outro caso clínico, mudando aqui de assunto. Homem, 30 anos, com história de cálculo renal visto na ultrassom, refere disúria, polaciúria, febre alta, calafrios e dor lombar há 24 horas. Apresenta-se febril, taquicárdico, desidratado, toxemiado, jordano positivo, e apresenta leucocitura no exame de urina. Então, a gente está diante aqui de quê? Nós estamos diante de uma pielonefrite, né? Porque ele tem sintomas urinários com sinais sistêmicos de infecção. E nós estamos diante também de um paciente que ele está séptico, inclusive. Ele está com a urosepse. Uma pielonefrite, uma urosepse. E complicada, né? Em homem. Então, uma infecção urinária alta, complicada em homem, uma urosepse. Vamos lá. Então, a pielonefrite complicada, ela manifesta-se com sintomas urinários, mais febre, né? Geralmente, febre está associado, calafrios, dor em flanco, Giordano positivo. E pode estar também presente náuseas e vômitos, são sintomas muito comuns. O que que a gente deve fazer, então, de diferente da pielonefrite complicada e na não complicada? A diferença vai ser que esse paciente, ele tem obrigatoriamente que estar internado. Na não complicada, eu tenho a opção ou não de internar. Nesse caso, eu tenho que internar o paciente. Eu tenho que estar com o paciente internado. Então, eu devo colher os exames de urina tipo 1, a urocultura, para todos os casos. Eu devo internar o paciente, eu devo pedir exames de imagem, de preferência tomografia. E eu não recomendo, nesse caso de complicada, o uso empírico de quinolona, né? Porque você tem um risco aí de até 30%, de 20 a 30%, dependendo, de resistência. Então,
é um índice muito elevado para você arriscar em um paciente muito grave. Então, nesse caso, não deve usar como tratamento empírico atenolol. Vamos ver então quais são os fatores de risco relacionados com a infecção do trato urinário complicada. Pacientes, como eu falei, homens, né? Gestantes, pacientes com obstrução do trato urinário com antecedente de cálculo, refluxo vésico-ureteral, recente instrumentalização do trato urinário, diabetes, imunossupressão, se tiver alteração anatômica ou funcional das vias urinárias e se tiver infecção relacionada à assistência à saúde, né? Uso de sonda, uso de cateter de duplo J. Então, tudo isso é um fator complicador das infecções de fatores de risco para as infecções de trato urinário complicado. Bom, um pouco das bactérias aí. O espectro de bactérias que estão presentes aí nas pielonefrites é um pouco mais amplo do que nas cistites. Você pode ter aí, principalmente, a E. coli vai ser o primeiro, né? Aí, primeira são as enterobactérias, E. coli é número um, tanto na cistite como na pielonefrite. E nós temos outros agentes aí que eles são muito encontrados, principalmente nas complicadas. O Proteus, a Klebsiella, a Pseudomonas, a Serratia, Enterococcus, né? Então, essas enterobactérias predominam 60% a 75%. E o E. coli está aí disparado como o primeiro. A pielonefrite complicada. O que que a gente deve, então, ficar atento na pielonefrite complicada? Que é aquela pielonefrite que acontece naqueles pacientes, homens, naqueles pacientes com comorbidades, com alguma alteração anatômica e funcional, com uso de dispositivos invasivos. Então, essa que é a pielonefrite complicada. Então, o que que eu tenho que ficar alerta nesses pacientes? Não devo usar fluoroquinolona se a resistência local for maior do que 10%. Nós não temos isso aqui na nossa região, uma pesquisa de resistência local, mas as pesquisas que existem, que estão disponíveis aí atualmente, elas mostram que existe uma resistência aí de 10% a 30% às quinolonas. Então, assim, as cepas das principais bactérias são resistentes às quinolonas, até 30%. Então, a gente não deve usar, porque o risco de agravar essa infecção é muito grande e eu não posso correr esse risco. O paciente pode evoluir com uma infecção muito grave, evoluir para a morte, choque séptico e morte. Também devo tomar cuidado se o paciente usou a fluoroquinolona, é mais um alerta, se ele tiver usado anteriormente, nos últimos 6 meses, eu não devo usar. O cipro, eu posso usar sim na pielonefrite complicada, contanto que eu esteja com o antibiograma na mão, me falando que é sensível e eu já tenha feito um ciclo de pelo menos 48 horas de antibiótico venoso e eu não tenha visto, às vezes, nenhuma alteração estrutural que eu tenho que permanecer com antibiótico venoso por mais tempo, né? Se não tiver, eu posso passar o antibiótico oral e eu posso passar o ciprofloxacino sim, se for sensível e se eu não precisar tratar o paciente por mais tempo. Quando o paciente também é alérgico a beta-lactâmicos, né? Às vezes eu posso não ter muitas alternativas terapêuticas quando o paciente é alérgico aos beta-lactâmicos. Então, às vezes, eu vou ter que usar, lançar a mão das fluoroquinolonas. E também evitar usar em caso de manipulação do trato urinário, como profilaxia aí na hora de manipulação do trato urinário. Usar beta-lactâmico, usar outra droga. Bom, então agora mudando de assunto, vamos falar da infecção do trato urinário na menopausa. Por que que na menopausa a gente fala tanto que pode acontecer infecção do trato urinário? Porque na menopausa não tem estrogênio. A ausência de estrogênio, ela é favorável à proliferação bacteriana, porque o estrogênio, ele tem um efeito que ele promove a acidificação do pH vaginal. E ele ajuda na proliferação dos lactobacilos, que são mecanismos de defesa contra a colonização patogênica.
Então, o estrogênio é um fator protetor. Quando a mulher está na menopausa, ausência de oxigênio, de estrogênio. Então, o que que acontece? Com a ausência do estrogênio, tem alteração da microbiota normal ali da vagina. E vai ter um aumento da adesão pela vaginose. Então, vai ter ali uma alteração da microbiota, lactobacilos, vai ter mais uma prevalência de enterobactérias nessa microbiota. E, pela ausência do estrogênio, também vai aumentar a adesão dessas bactérias por causa da vaginose senil, que é comum. Então, a questão da menopausa é isso, é por causa da ausência do estrogênio, porque o estrogênio é um fator protetor. Além disso, na menopausa, o que que acontece com a mulher na menopausa? E comorbidades que podem estar associadas e podem estar presentes nesse momento. É um volume residual urinário que pode estar presente. O que que acontece quando você tem um volume urinário residual? Você tem um meio de cultura para colonização de bactérias. Se você sempre tem um volume urinário residual, você tem um meio de cultura para proliferação de bactérias. Então, você tem que estar tendo o esvaziamento completo da bexiga para você evitar que isso aconteça. E às vezes, na menopausa, naturalmente, por causa da idade, isso pode acontecer. Né? Pode ou não acontecer. Também a funcionalidade diminuída que existe com o passar dos anos, naturalmente com o passar dos anos. E aqui também eu vou colocar os fatores de risco que na pós-menopausa ocorre a recorrência de infecção do trato urinário. São fatores de risco que as mulheres na pós-menopausa geralmente apresentam e que propiciam a recorrência das infecções do trato urinário. Quais são? A vaginose atrófica senil, que nós colocamos ali pela ausência do estrogênio. A cistocele, né, que é o prolapso da bexiga, por causa do enfraquecimento do assoalho pélvico. Isso acontece, né, por causa de, às vezes, muito parto normal, com o passar da idade também. A incontinência urinária também está muito presente nessa faixa etária. História anterior de infecção do trato urinário antes. E o aumento do resíduo pós-miccional. Todos são fatores de risco para a ocorrência de infecção do trato urinário de recorrência. Então, o que que a gente pode fazer? Além do tratamento dessa infecção que está ocorrendo no momento, você vai fazer o tratamento da infecção do momento. Além disso, você tem que pensar em melhorar todos esses fatores que pode estar favorecendo a infecção nessa mulher. Então, você tem que ver se ela está tendo infecção do trato urinário de repetição, pensar em terapia de reposição hormonal. Existe tratamento tópico intravaginal com estrogênio, que ajuda muito, que é recomendado para prevenção de infecção do trato urinário de repetição, para melhorar e para diminuir a adesão das bactérias. Existe também antibiótico profilaxia, que a gente dá uma dose baixa de antibiótico aí durante meses. Por exemplo, eu uso muito o sulfametoxazol, o imipramine, o bactrim, né? Ou norfloxacino, uso também muito. Um comprimido ao dia durante meses. Tem aí vários trabalhos que falam sobre o suco de cranberries, demanose, probióticos, porém, assim, tem baixa evidência. Esse suco é mais, eles dizem que melhora a questão da adesão bacteriana, diminui a adesão bacteriana. Mas, na verdade, assim, os estudos mostram mais que a melhora das infecções do trato urinário de repetição é mais pelo aumento da ingesta hídrica em si do que o suco de cranberry. Mas, enfim, existem alguns estudos com ela. Essa demanose é um tipo de açúcar também que é usado. E probióticos intravaginais também podem ser usados. Mas eu, especialmente, o que tem mais evidência de ser usado é a terapia de reposição hormonal, geralmente local, que é o estrogênio tópico, e a antibiótica profilaxia. E, claro, se tiver alguma anormalidade funcional que possa ser resolvida, aí, se você resolver a anormalidade funcional, você vai melhorar essas infecções de trato urinário de repetição. Bom, aqui é o guideline da IDSA de 2019 de bacteriúria assintomática. O que vem a ser, então, a bacteriúria assintomática? É a presença de bactérias na urina sem sintomas urinários, né, que a gente caracteriza
uma amostra de urina de fluxo médio apresentando um crescimento bacteriano maior do que 10 elevado a 5 unidades formadoras de colônia por ml, nas mulheres duas amostras consecutivas e em homens em uma única amostra. Então, isso é caracterizado como bacteriúria assintomática, sem a presença de sintomas. A bactéria na urina sem a presença de sintomas. Então, o que que eu faço com a bactéria na urina sem a presença de sintomas? A bacteriúria assintomática, ela é muito comum e ela pode ser uma colonização comensal, ou seja, isso não está causando nenhum dano para a pessoa que está com essa bactéria na urina. Então, se não está causando nenhum dano para o indivíduo, não necessariamente eu tenho obrigação de tratar. É, nós vamos falar aqui quais os casos que eu devo tratar. Mas a bacteriúria assintomática, ela é tão comum que ela acontece nas mulheres saudáveis na pré-menopausa em até 5% dos casos. É, nas mulheres e homens e idosos, até 19% dos casos. Em pacientes com diabetes, até 27% você vai ter um crescimento de bactéria na urina. Até 10% das gestantes e até 89% de lesados medulares. Esses pacientes lesados medulares, eles usam sonda, né? E estar com sonda é quase igual a estar com bactéria na urina, mas nem sempre é necessário tratar. Nós vamos ver aqui. É, a bacteriúria assintomática em homens, ela é rara. Então, aqui vocês viram que eu não falei homens jovens bactéria na urina. Então, se homem jovem está com bactéria na urina, quando a gente detecta, a gente deve tratar. É igual a prostatite bactéria na urina em homem jovem, é igual a prostatite bacteriana crônica, e a gente tem que tratar. A bacteriúria assintomática. Bom, então, só para deixar assim muito, muito claro, grave isso, é uma forte recomendação, né, em mulheres na pré-menopausa, né, mulheres jovens, não grávidas, ou mulheres também na pós-menopausa saudáveis, não se recomenda rastrear ou tratar a bacteriúria assintomática. Não é recomendado pedir exame de rotina para rastrear a infecção. Quando que é recomendado rastrear? Na gestante, paciente que vai ser submetido a uma cirurgia urológica, apenas nesses dois casos. Bom, eu posso então aqui, vamos falar da bacteriúria assintomática. Eu devo rastrear e tratar na gestação? Sim, devo rastrear e devo tratar. É uma recomendação forte, é uma evidência de qualidade moderada. Em mulheres grávidas com bacteriúria assintomática, eu devo fazer um tratamento de curta duração, 4 a 7 dias. Só que hoje, até coloquei aqui um estudo recente da Holanda, sugeriu também que mesmo na gestação não é recomendado o tratamento. Porém, no Brasil a gente ainda recomenda, sim, é uma recomendação rastrear e tratar durante a gestação, mas na Holanda eles fizeram esse trabalho mostrando que não tem tanto benefício do tratamento, da bacteriúria assintomática na gestação. Principalmente é feito por causa da infecção, no recém-nascido. O que que tem a ver, às vezes, a bacteriúria na gestação, na gravidez, né? Por que que a infecção do trato urinário está tão presente na gravidez? O que que tem de fator de risco? Por quê? Porque na gravidez ocorre um relaxamento da musculatura lisa, então duretéis, favorece a ascensão das bactérias. Ocorre naturalmente uma dilatação ureteral, pode ocorrer um refluxo vesicoureteral e estase urinário. Também tem um aumento das infecções do trato urinário alta. Então, por isso, por ter esse maior facilidade, né, por ter essas complicações, a bacteriúria ela deve ser tratada na gravidez. E também por estar associada ao baixo peso ao nascer e à prematuridade, e à infecção no recém-nascido. Então, a infecção na gravidez, a bacteriúria assintomática na gravidez, ela é recomendada sim tratar por esses motivos. Bom, isso também é uma pergunta que a gente sempre recebe no dia a dia. Se a gente deve ou não
tratar a bacteriúria assintomática antes de cirurgia ortopédica, né? Porque a cirurgia ortopédica com prótese, né, com implante, são cirurgias muito caras, são cirurgias grandes, cirurgias que se acontecer uma infecção será catastrófico, porque você vai ter que refazer aquela cirurgia, você vai ter que retirar aquele implante. Então, a gente quer cercar de todas as formas a possibilidade dali ter uma infecção. Então, existe essa cultura no meio médico de se rastrear a bacteriúria assintomática antes de cirurgia ortopédica. Mas, coloquei aqui para vocês alguns estudos. Esse estudo aqui, por exemplo, ó, um ensaio controlado, randomizado, um estudo de coorte multicêntrico, né? Esses dois estudos aí, 471 pacientes e 303 pacientes, comparando o tratamento da bacteriúria com nenhum tratamento antes da cirurgia ortopédica, e nenhum dos estudos mostrou um efeito benéfico no tratamento antibiótico em termos de infecção articular protética. Então, ele não mostrou nenhuma relação, não relatou diferença significativa na taxa de infecção pós-operatória. Então, não é recomendado nem rastrear e nem tratar a infecção bacteriúria assintomática, até porque a infecção que causa a infecção ortopédica, a bactéria que causa a infecção ortopédica é bactéria de pele, não é bactéria, não é enterobactéria, não é bactéria do trato urinário, é bactéria de pele. Então, por esse motivo, como a principal bactéria é uma bactéria de pele e não do trato urinário, também é outro motivo que não é recomendado. Portanto, o tratamento da bacteriúria não é recomendado antes da cirurgia de artroplastia. E no transplante renal, é recomendado ou não é recomendado? Então, existe uma recomendação sim em receptores de transplante renal que tiveram a cirurgia renal há mais de um mês. Há menos de um mês, aliás, é recomendado tratamento. Há mais de um mês de transplante renal, não é recomendado realização dessa triagem. Então, apenas no primeiro mês de transplante renal é recomendado triar e tratar a bacteriúria assintomática. Após um mês do transplante, não existe recomendação. Aqui são alguns estudos que nós fizemos, que eu coloquei aqui, comparação do efeito do tratamento antibiótico a nenhum tratamento em pacientes transplantados renais. E esses dois estudos aqui chegaram à mesma conclusão, que não tem benefício, no tratamento após um mês do transplante. Aqui falando dos lesados medulares, que são pacientes, né, que eles fazem uso de sonda vesical de demora, são pacientes que não têm controle, né, do esfíncter, e não se recomenda nem triar e nem tratar a bacteriúria assintomática. Mas é muito difícil, às vezes, você, um paciente desse que chega no pronto-socorro, você, por exclusão, você faz o diagnóstico de infecção do trato urinário. Porque esse paciente, ele não queixa dor para urinar, ele não tem sinais e sintomas urinários, ele perdeu a sensibilidade toda, né, da cintura para baixo. Então, você não tem como usar como parâmetro sintomas urinários. Então, como é que você vai distinguir se a bacteriúria é assintomática ou não? Por exclusão. Então, você vai avaliar o paciente, ver se ele não tem outro foco de infecção. Se ele não tiver outro foco de infecção, provavelmente a infecção está na urina. E a cistite em homens, só para voltar aqui um pouquinho nesse assunto, é igual à prostatite. Não é comum a infecção não complicada em homens, então a presença de cistite no homem sem o envolvimento da próstata, ela é muito rara. Quando isso acontece, tem o acometimento o envolvimento da próstata, porque a próstata está ali abraçando a uretra, então é muito difícil não ter o acometimento prostático. Então você tem que tratar como se fosse prostatite, mesmo se não for. E para isso você vai usar antibióticos que também têm penetração na próstata. Não basta usar só antibióticos com excreção urinária, tem que saber também se ele tem concentração no tecido da próstata. E aí,
para tratamento ambulatorial, a gente vai usar pelo menos 7 dias, né? Porque no homem a gente nunca vai usar menos que 7 dias. E os antibióticos que a gente vai usar é o Bactrim, aí o sulfametoxazol, o imetropim, ou uma fluoroquinolona, que no caso pode ser o cipro, porque ele também tem ação contra micoplasma, contra essas bactérias sem parede, que a gente não consegue, às vezes, identificar através de exames de culturas convencionais. E se tiver de acordo com a sensibilidade, porque no caso de homens, a gente vai ter que pedir o exame de urina, né? E a urocultura. Então, se tiver de acordo com a sensibilidade, você vai tratar com esses antibióticos. Enfim, eu espero, quero agradecer pela oportunidade de estar aqui apresentando essa aula. Espero ter sanado um pouco das dúvidas com relação à infecção do trato urinário, antibióticos nesse sítio. E é um pouco complicado a gente fazer aula assim, sem ter alguém para questionar, sem ter alguém para fazer perguntas, mas eu espero ter sanado aí todas as dúvidas. E muito obrigada, até a próxima. Boa tarde a todos. Meu nome é Júlia Cerqueira, né? Eu sou professora da faculdade na disciplina de habilidades e no internato de clínica médica. Gostaria de parabenizar aos alunos, à Liga de Infecto, né? Por ter feito esse curso com um assunto tão importante e agradecer pelo convite na participação, tá? Nosso assunto de hoje, né? Antibiótico terapia aplicada em cardiologia, onde vamos enfatizar endocardite infecciosa. A endocardite infecciosa nada mais é, né, do que uma doença grave, incomum, complexa, potencialmente letal, associada com graves complicações. Em geral, ela é resultante da invasão de micro-organismos, ou bactérias ou fungos, no endocárdio ou material protético do coração. Ela pode provocar febre, sopros cardíacos, petequias, anemia, fenômenos embólicos e vegetações endocárdicas. Os principais sintomas, né, e sinais é justamente esses aí, febre e sopro. As vegetações, que nada mais é do que uma massa amorfa, onde existe adesão de plaquetas, fibrinas, favorecendo o acúmulo de bactérias, né? Elas podem ser móveis, variam de tamanho. Elas levam à obstrução ou à insuficiência valvar, abscesso miocárdico ou aneurisma micótico. A endocardite infecciosa, ela está relacionada a vários fatores. Primeiro, para a gente ter esse diagnóstico de endocardite infecciosa, a gente tem fatores de risco importantes a pensar, né? Que são o quê? Pacientes que usam prótese valvar, pacientes idosos, pacientes que usam drogas endovenosas, pacientes que têm diabetes ou imunossuprimidos, tá? É uma doença grave, como eu falei anteriormente, só para vocês saberem que na área pré-antibiótica a mortalidade era de 100%, hoje em torno de 30%. Então, por ser uma doença grave, ela requer uma equipe, né, de especialistas para fazer o tratamento dessa doença, que aí geralmente é o cardiologista, junto com o cirurgião cardíaco, junto com o infectologista e o ecocardiografista. Ela também é importante a gente lembrar da importância da prevenção, principalmente da saúde bucal. É uma doença de difícil diagnóstico, e às vezes a gente só consegue fazer o diagnóstico mais tardiamente, quando ela vem de forma subaguda, que às vezes é uma febre discreta, ela não vem tão cheia de sinais e sintomas, né? Então a gente tem que utilizar os critérios de Duke, que eu vou falar mais na frente, para fazer esse diagnóstico. É importante a identificação do micro-organismo através de hemoculturas, super importante a terapia antimicrobiana, né? E algumas vezes a gente é necessário fazer cirurgia para poder resolver a doença. Não só a terapia antimicrobiana vai resolver.
A etiologia, né? O coração normal, ele é relativamente resistente à infecção. Isso é uma coisa boa. Então, assim, às vezes a gente tem a bactéria na corrente sanguínea, mas não necessariamente vai evoluir para um quadro de endocardite. A gente vai falar mais na frente na fisiopatologia, vai entender melhor. As bactérias e os fungos, eles não aderem facilmente à superfície endocárdica. E o fluxo constante ajuda a prevenir a colonização de estruturas endocárdicas. Porém, dois fatores são necessários para ter um endocardite. Por exemplo, a gente tem que ter uma normalidade predisponente no endocárdio, ou seja, uma doença valvar, uma cardiopatia congênita. O que é que acontece? Quando existe uma lesão endotelial, aquela lesão favorece a deposição, né, de plaquetas e fibrina. Que, consequentemente, a presença de plaquetas e fibrinas também ajudam na adesão de bactérias, formando aquela vegetação que eu tinha falado inicialmente. Então, por exemplo, condições de alto fluxo, por exemplo, estenose aórtica, ela ali tem alto fluxo, há uma lesão endotelial, deposita-se plaquetas e fibrinas que facilitam o acúmulo de bactérias naquela área, levando à formação de vegetação. E esses micro-organismos, justamente quando existe uma bacteremia por alguma coisa, por exemplo, um tratamento dentário, onde a gente libera bactérias na corrente sanguínea. Se você tem uma lesão endotelial ali e você tem uma bacteremia, aquelas bactérias que estão no sangue vão favorecer aderirem naquela região onde existe a lesão endotelial. Pacientes que usam drogas, né, endovenosas, também, pacientes que fazem uso de cateter central, também aumenta essa bacteremia, né? Então, a etiologia, um dos pilares da fisiopatologia da endocardite bacteriana é essa bacteremia contínua. Então, a gente tem primeiro que ter uma bacteremia contínua para pensar em endocardite. A gente tem a bacteremia contínua, mas não é toda vez que vai existir bacteremia contínua que vai dar endocardite, não. Então, se fosse assim, todos os usuários de drogas, né, que não tem asepsia nenhuma, ia ter endocardite, não necessariamente. Então, aquela bacteremia contínua naquela região, ou onde existe uma lesão endotelial, favorece que aquela bacteremia que está no sangue acumule ali e forme as vegetações. E quem são os micro-organismos que levam a endocardite infecciosa, né? Os estreptococos e estafilococos aureus, que causam 80% a 90% dos casos. Enterococos, bacilos gram-negativos, os organismos do grupo RACEC, fungos, são responsáveis pelos casos restantes. Mas 80% a 90% dos casos de endocardite são causados pelos estreptococos e pelos estafilococos aureus. E quem são os principais agentes? Vai depender da condição do hospedeiro, né? Então, foi visto que pacientes que têm válvula nativa ou que têm história de troca valvar há mais de um ano, os principais agentes envolvidos no quadro endocardítico é o Streptococcus viridans. Paciente que tem câncer de cólon, o principal agente envolvido é o Streptococcus bovis. Quem fez troca valvar há menos de um ano, há menos de 12 meses, a gente pensa em Staphylococcus epidermidis. E usuários de drogas injetáveis, a gente pensa em Staphylococcus aureus. Isso é importante, porque se é um paciente que faz uso de droga injetável, começa a ter febre, a gente ausculta um sopro, a gente tem que pensar em quem? Estafilococos aureus. Isso é importante porque a gente vai colher hemoculturas, mas tem que iniciar um tratamento empírico pensando em estafilococos aureus. Então, isso norteia o tratamento, tá? Voltando um pouco para a fisiopatologia, a doença ela se desenvolve em três fases. Primeiro, aquilo que eu falei, que é o grande pilar da endocardite, que é a presença de bacteremia. Então, micro-organismos estão presentes no sangue, aí ocorre uma adesão dessas bactérias a um endotélio anormal ou danificado por adesinas de superfície. E depois que ocorre a adesão, ocorre o quê? A colonização, que é a proliferação do organismo junto com a inflamação, levando a uma vegetação. Muitos dos micro-organismos colonizadores produzem biofilmes e polissacarídeos que protegem das defesas imunitárias do hospedeiro. Ou seja, dificulta que a nossa defesa consiga impedir aquela colonização bacteriana. E também, consequentemente, impede a penetração de antibióticos. Por isso que a gente vai ver que o tratamento de endocardite é mais demorado, é mais complicado, por causa dessa capa que algumas bactérias fazem em volta da vegetação, impedindo tanto as defesas de hospedeiro como a penetração de antibióticos. A endocardite, ela tem consequências
tanto locais como sistêmicas. Locais, a gente pensa em quê? Presença de abscesso miocárdico, com destruição tecidual, destruição da válvula, né? Pode haver, então, desenvolvimento súbito e grave daquela insuficiência valvar pré-existente, causando insuficiência cardíaca, né? Valvar, que a gente chama, ou seja, o paciente apresentou um quadro de insuficiência cardíaca por uma disfunção de prótese, por uma disfunção de válvula importante, e morte. Quanto às consequências sistêmicas, o que é que a gente tem? Embolização daquele material infectado. O que é que acontece? Aquela vegetação, ela pode ser embolizada, né? Liberada na corrente sanguínea. Por exemplo, pacientes que têm lesões do lado direito, por exemplo, na válvula tricúspide, vai ter uma vegetação na válvula tricúspide. Ela vai liberar aquela vegetação, liberando êmbolos sépticos para onde? Para o pulmão, né? Levando o quê? Infarto pulmonar, pneumonia, empiema. E tem as lesões do lado esquerdo, que elas embolizam para qualquer órgão, especialmente rins, baço e sistema nervoso central. A gente vai ver que pacientes de droga injetável, geralmente eles fazem lesões do lado direito. Eles acometem mais a válvula tricúspide, levando a esses sintomas de infarto pulmonar, pneumonia, falta de ar, dor torácica. E os pacientes que têm prótese acometem mais o lado esquerdo, né, na mitral e na aórtica, levando a embolização para qualquer órgão, principalmente o sistema nervoso central. Então, é comum um paciente que tem endocardite, às vezes, abrir o quadro já com um AVC, por exemplo, que é o quê? A liberação daquele êmbolo, daquela vegetação para o cérebro. Então, quais são, né, voltando a falar um pouco, as condições cardíacas de risco. Então, aqui que eu falei, tem que ter uma lesão endotelial, tem que ter uma presença de prótese na válvula, né, que facilita a adesão de plaquetas, fibrinas e, consequentemente, de bactérias. Uma doença cardíaca congênita, por exemplo, também sem correção, ou aquelas que foram feitas correções, mas ficou um shunt residual, ou seja, ficou uma lesãozinha no endotélio pequena, não dá manifestações, não dá repercussão hemodinâmica, aquele pequeno orifício que ficou do pós-operatório de uma doença congênita. Porém, por ser uma região de alto fluxo, favorece a deposição de plaquetas, fibrinas e, consequentemente, de bactérias, levando a um quadro de endocardite. Então, e outra condição cardíaca de risco muito importante é uma história de endocardite prévia. Quando tem essa história de endocardite prévia, a gente tem maior risco de uma nova endocardite, maior mortalidade e maior incidência de complicações. Então, se o paciente chega com febre e com história que teve já um quadro de endocardite, a gente tem que pensar que aquela febre pode ser endocardite. E saber que ele é de alto risco. Quanto ao diagnóstico, né? Ele deve ser feito o mais precoce possível, né? Por causa da alta mortalidade da doença. Devemos iniciar um antibiótico apropriada, antibioterapia apropriada, inicialmente empírica, por isso que é importante a história epidemiológica do paciente. Se ele é usuário de drogas, se ele já fez cirurgia de prótese, há quanto tempo que foi essa troca valvar dele, se ele tem uma doença valvar já estabelecida, né? Isso tudo é importante. Se ele usa, teve internação prévia com uso de cateter venoso central de longa duração, né? Identificar pacientes de alto risco para complicações, que é o quê? Aqueles pacientes idosos, imunodeprimidos ou pacientes que já tiveram um quadro de endocardite. Então, o que é que a gente recomenda? Pelo menos 3 amostras de hemoculturas em locais diferentes de venopulsão. A primeira e última amostra com pelo menos 1 hora de diferença e fazer o eco, que deve ser realizado assim que possível na suspeita de um endocardite infeccioso. Para pesquisa de quê? Para a gente visualizar vegetação, visualizar válvula, visualizar alguma anormalidade que seja o substrato para desenvolver aquela doença. Então, a cultura, né? O diagnóstico microbiológico, ele é feito através de cultura. A cultura tem que ser positiva. Então, a cultura é o grande exame que a gente tem, diagnóstico de hemocultura, né? A pedra angular, que a gente chama no diagnóstico. Ele possibilita a identificação de micro-organismo e teste de suscetibilidade. Ou seja, a gente identifica o micro-organismo e vê a qual medicação que ele é sensível. Então, é necessário 3 amostras com intervalo de pelo menos 30 minutos a no máximo 1 hora, que é para detectar justamente aquela bacteremia contínua que tem que ter na endocardite. Uma incubação em atmosferas tanto aeróbica quanto anaeróbica. E tem que ser em veia periférica e evitar cateter central. Por quê? Para evitar a contaminação, né? Do cateter, o cateter pode estar contaminado e não necessariamente aquela cultura vai dar positiva porque tem
uma bacteremia contínua, né? Então, tem que evitar a cateter central e a punção tem a cultura também. É importante lembrar que a cultura, ela pode ser negativa em 30% dos casos. Ou seja, se a gente tem uma clínica dentro do para aquilo, né? O paciente tem uma lesão vulvar, tem uma história de prótese, tem um sopro novo, tem vegetação ao que a cultura deu negativa, a gente continua pensando em endocardite, porque 30% das culturas podem dar endocardite. E a responsável por essas culturas negativas, a principal responsável é o uso de antibiótico terapia prévia. Aquele paciente que tem uma história arrastada de febre, que já foi no médico, e o médico entrou com antibiótico para uma coisa ou outra, pensando em outros diagnósticos, e não melhorou. Aí chega para a gente, né, com aquela pós-diagnóstico de endocardite, a gente faz a cultura e a cultura dá negativo, provavelmente pelo esse uso de antibiótico terapia prévia, né? Ou aquelas endocardites causadas por fungos ou por bactérias de crescimento lento. Então, a gente pode fazer o diagnóstico, né? Que a gente pode lançar a mão, que é super importante. A gente precisa usar os critérios de Duke, que são o quê? Como que a gente faz esse diagnóstico? Através de 2 critérios maiores, ou 1 maior mais 3 menores, ou 5 menores, a gente faz o diagnóstico de endocardite. Quem seriam os critérios maiores de Duke, né? É aquele paciente que tem uma cultura positiva para os patógenos relacionados à endocardite. Não é para quem tem cultura por qualquer bactéria, e sim as bactérias relacionadas à endocardite. Então, tem que ter cultura positiva, que são um dos critérios maiores, e disfunção do endocárdio, ou seja, um ecocardiograma detectando uma vegetação ou a presença de sopro novo identificado. Esses são os critérios maiores, cultura positiva e o eco mostrando vegetação ou um sopro novo identificado. Mas também a gente tem uns critérios menores, que é justamente o quê? Paciente que tem uma condição clínica predisponente, por exemplo, aquilo que eu falei, usuários de drogas, ou próteses valvares, ou doença valvar, né? A febre é considerada um critério menor, não é considerado um critério maior, é menor. É bom vocês lembrarem disso. Fenômenos vasculares, uma história de embolia arterial significativa, ou infarto pulmonar séptico, ou aneurisma micótico, ou as lesões de gênio, que vocês vão ler, quando vocês forem ler endocardite, vão ver que faz parte do diagnóstico, que é um critério menor, essas lesões de gênio, que nada mais é do que pápulas eritematosas insensíveis nas palmas da mão, geralmente por êmbolos, ou a presença de nódulos de Osley, que são também nódulos eritematosos sensíveis nos dedos, formado por imunocomplexos. Então, essas lesões existem, elas estão na literatura, nos livros, mas é muito raro de se ver, principalmente hoje em dia, que a gente tem mais um diagnóstico precoce, né? Mas vocês têm que saber. Lesões de gênio, ele lembra de endocardite. Nódulos de Osler, lembra de endocardite. Manchas de Roth na retina, né? Isso tudo lembra endocardite, mas não são patognomônicos e são considerados critérios menores. E o ecocardiograma, que é de extrema importância também no diagnóstico, né? Quais são os principais achados no eco que são considerados critérios maiores? É aquela presença de vegetação, que é aquela massa móvel, que tem esbranquiçada, que é formada por plaquetas, fibrina e bactérias, né? Então, elas quando a gente detecta elas no eco, e são móveis maiores que 10 milímetros, é considerado um critério maior. Quando a gente evidencia no eco a presença de abscesso ou pseudoaneurisma, ou quando ocorre uma nova deiscência de prótese valvar. Isso tudo são achados no eco, considerados critérios maiores de endocardite. A vegetação em valva nativa e prótese também pode ser vista, e o eco ele é tanto indicado no diagnóstico, né, como critério maior, como usado também durante e após o tratamento. Durante é quando a gente vai ver a evolução da doença, né? Usando antibiótico, está melhorando a vegetação, está melhorando a lesão da prótese, da válvula, né? E após o tratamento, para a gente ver como que está a doença valvar naquela pós-tratamento. Então, o eco é de suma importância no diagnóstico e tratamento da endocardite. Aqui é só para exemplificar, né? Uma imagem de uma vegetação na válvula aórtica, aqui, ó. Aqui, por exemplo, é uma lesão esbranquiçada, móvel, em região de válvula aórtica. Agora vamos falar de um aspecto bem importante na endocardite, eu até considero mais importante, que é a profilaxia.
por ser uma doença muito grave, a gente tem que pensar sempre em tentar fazer a profilaxia para endocardite. Atualmente, desde 2015, nas últimas guidelines europeias, a endocardite ela é feita para paciente de alto risco e para procedimento de alto risco. Antigamente, a gente dava antibiótico para todo mundo que tinha qualquer doença do coração e qualquer tipo de procedimento. Foi fazer uma colonoscopia, usava antibiótico. Foi fazer uma endoscopia, usava antibiótico. Paciente tivesse válvula, uma estenose aórtica leve, usava antibiótico. Paciente com prolapso valvomitral também usava antibiótico. Hoje, não. Hoje, a gente só faz profilaxia para aqueles pacientes de alto risco e para procedimentos de alto risco. Então, mais uma vez, quem são considerados pacientes de alto risco? Aqueles pacientes que têm história de endocardite prévia, pacientes que usam prótese valvar, paciente que tem doença cardíaca congênita cianogênica ou que tem alguma outra doença congênita que foi corrigida e ficou um shunt. E quais são os procedimentos de alto risco? Aqueles procedimentos que levam a um sangramento. Foi visto que é comum nos procedimentos dentários de grande manipulação que leva a sangramento periodontais, tratamentos periodontais envolvendo gengiva, que tem um alto risco de bacteremia. Então, nesses pacientes é que a gente faz a profilaxia, que são justamente esses. É classe 2A, né? Pacientes de alto risco, que tem alguma válvula protética, ou com história prévia de endocardite, ou cardiopatia congênita cianogênica. E não é recomendado para as outras formas de valvopatias, como eu falei, prolapso, comunicação interventricular, comunicação intraatrial, esses aí não tem indicação de usar, de fazer profilaxia. A gente tem que estimular uma prevenção de endocardite para toda a população em geral, mas particularmente nesses pacientes de alto risco. Tem que orientar uma higiene oral e cutânea rigorosa, por saber que a bacteremia, quando ela é comum em pacientes que têm manipulação oral, né? Ou seja, quem não tem uma boa higiene oral, favorece essa bacteremia contínua, né? Acompanhamento odontológico deve ser realizado pelo menos 2 vezes por ano em pacientes de alto risco e anualmente nos demais. Desinfecção de feridas, erradicação e redução de colonização bacteriana crônica, curativos com antibiótico para qualquer foco de infecção bacteriana, evitar automedicação de antibióticos para evitar resistência, né? Medidas de prevenção de infecções para qualquer procedimento de risco, desencorajar tatuagens ou piercings, limitar catéteres de infusão em procedimentos invasivos quando possível, favorecendo o uso de catéteres periféricos ao invés de central. E quais são os procedimentos dentários, né, que a gente deve fazer? São aqueles de alto risco que envolvem mais uma manipulação gengival, uma região periapical dos dentes com perfuração da mucosa oral. Então, nesses pacientes, a gente tem que realmente fazer uma profilaxia. Pacientes que vão fazer apenas um raio-x dentário, uma anestesia local, ou um ajuste de aparelho ortodôntico, remoção de suturas, queda de dentes de leite, esses pacientes não precisam fazer profilaxia. Também, da mesma forma, pacientes que forem fazer tratamento do trato respiratório, incluindo laringoscopia, intubação, também não precisa fazer profilaxia. Desde 2015, a recomendação é essa. Colonoscopia, cistoscopia, endoscopia também não precisa fazer a profilaxia. E a medicação utilizada, né, nessa profilaxia é pacientes que não têm alergia à penicilina, é amoxicilina, 2 gramas via oral, 1 hora, 30 minutos a 1 hora antes do procedimento, ou seja, 4 comprimidos de amoxicilina, 30 minutos a 1 hora antes do procedimento. Então, o paciente vai fazer uma limpeza profunda. E ele tem alto risco, ou seja, um paciente já teve endocardite, é um paciente que usa prótese valvar e vai para o dentista fazer algum procedimento gengival, ele tem que fazer a profilaxia. Mas esse paciente vai fazer uma endoscopia, não precisa fazer a profilaxia, porque subtende-se que não tem tanta manipulação, risco de sangramento, tá? E quanto ao tratamento, o objetivo primário é erradicar a infecção, incluindo esterilização das vegetações, né? Que é um grande desafio, tanto pelo tipo de vegetação, por exemplo, infecção focal com alta densidade bacteriana, quanto lento crescimento de biofilmes,
quanto outro desafio, os micro-organismos de baixa atividade metabólica, a característica do hospedeiro, pacientes que têm baixa imunidade. Então, isso tudo são desafios na terapia de endocardite infecciosa. Pensando nisso, por ser uma doença grave, a terapia ela tem que ser bactericida, ela tem que ser parenteral para facilitar a entrada do antibiótico na vegetação, né, nas lesões, e tem que ser prolongada. Então, a gente utiliza antibióticos endovenosos com base no micro-organismo e suscetibilidade por 2 a 8 semanas. Algumas vezes precisa fazer um reparo ou troca valvar. Remoção do potencial fonte de bacteremia, por exemplo, aquele paciente está com cateter venoso central. Então, se ali tem, é uma fonte de bacteremia, então a gente tem que remover aquele dispositivo para diminuir aquela quantidade de bactéria no sangue. O tratamento, ele consiste em período prolongado de terapia antimicrobiana. Cirurgia, ela pode ser necessária em virtude de complicações mecânicas ou organismos resistentes. Então, tá ali, o paciente já faz 2 semanas de antibiótico, ele tá evoluindo com piora, não melhora da febre, faz o eco, a prótese ou a lesão valvar tá piorando, a gente tem que evoluir para uma cirurgia, para troca valvar ou para retirada da vegetação, tá? Então, muitas vezes a gente tem que lançar a mão realmente da cirurgia. Os antibióticos, eles devem ser de amplo espectro para cobrir todos os prováveis micro-organismos relacionados à endocardite, né? Tipicamente, incluindo estafilococos, estreptococos e enterococos, que são os mais comuns para levar endocardite, sensíveis e resistentes. Então, o tratamento empírico. Quando o paciente tem uma válvula nativa ou tem uma prótese com mais de 1 ano, a gente pensa em quê? Estrepto, estafilo, enterococo. Então, a gente vai iniciar o tratamento empírico com a ampicilina, oxacilina e gentamicina, por exemplo. Se o paciente tem uma história de prótese valvar com menos de 12 meses, pensar em estafilococcus epidermidis e iniciar o tratamento com vancomicina e gentamicina, até sair o resultado da hemocultura. Então, estreptococcus, inicia a penicilina. Se a gente pensa em estafilo, pensa em oxacilina ou vancomicina. Quando pensa em enterococcus, aquele paciente com câncer de colo, evoluindo com endocardite, a gente usa amoxicilina mais gentamicina. Então, esse esquema terapêutico, ele vai depender do tipo de hospedeiro, da toxicidade da medicação para aquele, tem que ser individualizada, né, para aquele paciente, se ele tem alergia ou não à medicação. Então, o esquema terapêutico vai depender muito do paciente, da equipe, do serviço, tá? E, mais uma vez, só para concluir o tratamento cirúrgico, a gente vai fazer naqueles pacientes que têm válvulas protéticas e é necessário quando? Quando é com morte, uma deiscência de válvula é um abscesso para valvar, uma disfunção valvar precipitando um quadro de insuficiência cardíaca, uma embolia recorrente ou infecção é causada por um micro-organismo resistente aos usos de antimicrobianos. Então, quando a gente pensa em tratamento cirúrgico, a gente pensa em pacientes que evoluíram com quadro de insuficiência cardíaca. Agora, vamos treinar um pouco, né, sedimentar isso tudo que eu falei, porque é um tema difícil, né, um tema novo para vocês, mas acredito que a gente ficando um pouco com isso aqui que a gente vai falar já ajuda muito. Então, vamos relembrar aqui. Quanto ao diagnóstico, quais são os critérios maiores de endocardite infecciosa, né? Os critérios maiores de Duke são justamente o quê? Febre, uso de droga intravenosa, nódulos de Osley, lesões de Genoi ou 2 hemoculturas separadas com agente típico. O que é que vocês acham que são critérios maiores? 2 hemoculturas, né, separadas com agente típico, que são critérios maiores. Isso e a presença de vegetação no eco ou de sopro novo. Febre, uso de droga intravenosa, nódulos de Osley e lesões de Genoi são critérios menores de endocardite infecciosa. Então, se eu tenho 2 amostras de hemoculturas positivas para estreptococcus viridans, em paciente com insuficiência mitral nova, é critério maior para qual doença? Endocardite infecciosa. Lembrar dos critérios de Duke. Nesse caso, nós temos 2 critérios maiores. A presença de insuficiência mitral nova, mais a hemocultura positiva com agente típico de endocardite, né? Qual critério é considerado maior para endocardite? Hemocultura positiva com agente típico, febre ou nódulos de Osley? A hemocultura persistentemente positiva. A
As endocardites infecciosas em usuários de drogas ilícitas endovenosas são causadas principalmente por qual agente que eu tenho comentado no início, né? Esses agentes aí são agentes típicos de endocardite, mas vão variar de acordo com a condição epidemiológica. Nesse paciente que tem usuário de droga endovenosa, a gente pensa em quem? Estrepto, estafilococcus epidermidis, estafilococcus bovis, estafilococcus aureus ou bactérias do grupo Racec? Estafilococcus aureus, né? A gente pensa em estreptococcus viridans, naquele paciente que tem prótese nativa ou prótese com mais de 12 meses. Pense em estafilococcus epidermidis quando tem prótese com menos de 12 meses. Pense em câncer de cólon, estreptococcus bovis. E pense em grupos em bactérias de grupo Racec com aqueles com hemocultura negativa. Então, usuários de drogas, pacientes que usam cateter venoso central de longa duração, pensar em estafilococcus aureus. Isso é importante, como eu falei, para quê? Para tratamento, iniciar um tratamento empírico, né? Outra pergunta, paciente que tem um endocardite infeccioso em tratamento e a hemocultura vem de streptococcus bovis, a gente pensa em qual doença oculta e qual exame indicado? Câncer de colo, e pensa em fazer uma colonoscopia para diagnóstico. Porque o streptococcus bovis está relacionado a câncer de colo. Outra pergunta, paciente que tem um endocardite infeccioso em tratamento e que tem história de prótese valvar há 6 meses, qual agente infeccioso mais comum em pacientes que têm endocardite com a prótese valvar há menos de 1 ano? Estafilococcus epidermidis. Pacientes com prótese valvar mitral e endocardite infecciosa subaguda apresenta 2 hemoculturas positivas para estafilococcus epidermidis. Antes do resultado do antibiograma, que demora mais ou menos 10 dias, 2 semanas às vezes, para sair o resultado. E aí, a gente tem que iniciar um antibiótico para esse paciente, que ele está sentindo febre, está com mal-estar. Então, a gente colhe as culturas, né? E enquanto espera o resultado da cultura com a gente inicia um tratamento empírico. Qual medicação a gente utiliza antes do antibiograma? Um paciente que tem suspeita de estafilococcus epidermidis. Vancomicina. Outra pergunta, usuário de droga injetável, que apresenta-se com febre, mal-estar geral e sopro, a gente suspeita de endocardite. Qual agente etiológico e qual o melhor tratamento empírico? O que vocês acham? Estafilococcus aureus e vancomicina. Paciente com prótese valvar, com menos de 1 ano, apresenta febre, bom estado geral e suspeita de endocardite infecciosa, qual o agente provável e o tratamento? Paciente, então, tem história de prótese valvar com menos de 1 ano, a gente pensa em estafilococcus epidermidis e inicia vancomicina empiricamente. Outra pergunta, paciente tem uma estenose aórtica grave, ou seja, doença valvar nativa, procedimento dentário há 15 dias, febre a esclarecer há 3 semanas, em bom estado geral, qual agente provável e qual tratamento? Então, é válvula nativa, a gente pensa em streptococcus viridans e pensa em iniciar tratamento empírico com penicilina. Esse quadro é importante porque é válvula nativa, né, que a gente já pensa em streptoviridans, e uma doença subaguda, aquela doença mais arrastada, é um febre a esclarecer e o paciente está em bom estado geral e está relacionado a procedimento dentário. Então, pense em streptococcus viridans. Inicia empiricamente a penicilina. E por último, um caso clínico para exemplificar mais uma vez, é um paciente de 40 anos que sofreu uma queimadura extensa, sendo admitido à unidade de queimados. Antes do acidente, ele usava apenas losartana e sertralina. A partir do 5º dia de internação, ele passou a apresentar febre e tosse. Exames mostraram hemoculturas positivas para estafilococcus aureus, resistente à meticilina e várias condensações pulmonares na radiografia de tórax. Não está em ventilação mecânica, mas foi implantado um cateter venoso central no dia da admissão do hospitalar. Com relação a esse caso descrito, assinale a alternativa correta. Então, o que a gente tem de interessante nesse caso, né? Então, o paciente de 40 anos, ele não tem doença cardíaca nenhuma, né? Ele foi internado por queimadura, mas faz uso de cateter venoso central, que é uma coisa, um fator de risco para endocardite.
Outra coisa que tem, que chama atenção aí, para pensar em endocardite, ele tem uma hemocultura positiva para um agente típico também de endocardite, que é o Staphylococcus aureus, né? Então, a gente teria aí um critério maior, que é a hemocultura positiva para agente típico, que é o Staphylococcus aureus. Tem a febre, que é um critério menor, né? E tem a história do uso de cateter venoso central, que também é um critério menor, né? Que seria um fator de risco. Então, com relação a esse caso, o que é que a gente pode aferir? Se a febre cessar, o tratamento com antibiótico deve ser feito de 7 a 10 dias? O que é que vocês acham? Pensa bem, se for um quadro de endocardite, o quadro de endocardite, como eu falei para vocês, o uso de antibiótico é prolongado, de 2 às vezes até 6 semanas, né? Então, não seria a alternativa correta. Eu posso dizer que não se trata de um caso de endocardite, pois o paciente não tem doença cardíaca prévia? Não. Falei para vocês que quem tem um quadro de bacteremia contínua, mesmo sem doença cardíaca prévia, ele pode evoluir com um quadro de endocardite. É mais comum quem tem uma lesão endotelial, né? Isso é fato. Mas mesmo um paciente que não tem lesão endotelial, pode ter um quadro de endocardite. Então, a gente não pode descartar a possibilidade de endocardite nesse caso. Cateter venoso pode ser mantido desde que a administração antibiótica seja feita por essa via. Eu falei para vocês que a gente tem que retirar qualquer fonte de bacteremia para evitar a piora daquela bacteremia no sangue, né? Então, deve ser retirado o cateter venoso central. É imperativa a realização do eco. Sim, é imperativa a realização do eco, porque aí a gente vai fazer o eco para a gente identificar ou não a presença de vegetação. Se a gente faz o eco, aquele eco mostra vegetação, a gente subentende-se que ele tem endocardite, aquela lesão que ele tem no pulmão até pode ser embulcepto já do desprendimento dessa vegetação, né? Essas condensações pulmonares na radiografia pode já ser embulcéptico pela liberação dessas vegetações, caso tenha sido vista no ecocardiograma. Então, é de extrema importância, nesse caso, a gente fazer um ecocardiograma para pesquisa de vegetação e, sendo assim, fechar o quadro de endocardite, né? Que é necessário um critério maior, com 3 menores, ou 2 critérios maiores, ou 5 critérios menores. E, para concluir, um pequeno resumo, né, de endocardite, para ver se vocês conseguiram fixar, pelo menos isso aqui já é muito válido, por ser uma doença mais difícil mesmo, mais rara de se ver no dia a dia, né? Então, resumindo, o que é endocardite? É um acometimento bacteriano do endocárdio, especialmente em região das válvulas cardíacas. Quando pensar, paciente que tem febre prolongada, com fatores de risco, como precária higiene bucal, doença valvar prévia, uso de próteses valvares, cardiopatias congênitas, uso de drogas injetáveis ou pacientes imunodeprimidos. Como que eu diagnostico? Através de uma avaliação clínica, por exemplo, aquele paciente, quais são os principais sinais e sintomas? Febre e sopro. Mais hemoculturas, mais presença de uma lesão sugestiva no ecocardiograma. Usar sempre os critérios de Duke, que são 2 maiores, ou 1 maior e 3 menores, ou 5 menores. E quanto ao tratamento, utilizar sempre a antibioterapia empírica, uma vez que demora o resultado da hemocultura, né? De acordo com o quê? Com as características do paciente direcionado ao patógeno, conforme o tipo de válvula. Aquilo que eu falei. Paciente que tem válvula nativa ou prótese com mais de um ano, Streptococcus viridis. Pacientes que têm troca valvar menos de um ano, pensar em Staphylococcus epidermidis. Usuários de drogas injetáveis, usuários de cateter venoso central de demora, pensar em Staphylococcus aureus. Pacientes que têm câncer de colo, com história de manipulação genitourinária, pensar em enterococo. Cirurgia precoce, se sinais e sintomas de insuficiência cardíaca com lesão valvar grave sintomática. Então, o paciente está evoluindo para insuficiência cardíaca, tem uma lesão valvar grave, a gente não vai ficar esperando a medicação fazer efeito, não. Tem que evoluir para uma cirurgia, trocar a válvula, retirar essa vegetação e continuar depois com tratamento com antibiótico, tá? Então, mais uma vez, agradeço pelo convite de estar
dedicando um pouco a vocês, explicando um pouco melhor sobre endocardite, e me deixo à disposição para qualquer dúvida, ou um direct, ou um WhatsApp, ou pode conversar com o pessoal da Liga, a organizadora do evento, que a gente pode conversar. Tá joia? Obrigada. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma palestra. Hoje nós estamos aqui recebendo a doutora Soraya Rezende Rossi, graduada em Medicina pela Universidade de Cuiabá, possui residência médica em Infectologia e mestrado em Ciências da Saúde pela Universidade Federal do Mato Grosso, é médica infectologista e trabalha no Hospital São Mateus, é professora das disciplinas de Infectologia e de Clínica Médica da Universidade de Cuiabá. Doutora Soraya, seja muito bem-vinda ao nosso curso, fique à vontade na sua apresentação, e desde já nós agradecemos o convite da senhora. O aceite do convite. Boa noite, eu quero agradecer imensamente pelo convite para discutir um tema que eu acho tão relevante e que eu tenho verdadeira paixão, né, discutir as infecções e principalmente falar um pouco da antibiótico terapia. Então, mais uma vez, muito obrigada pelo convite. Então, vamos lá falar sobre pneumonia comunitária. Então, eu vou começar falando, apresentando um caso clínico, para que a gente possa contextualizar e discutir um pouquinho sobre diagnóstico, abordagem diagnóstica não só do tratamento, parte radiológica, também estratificar esse doente, porque só a partir do diagnóstico, tanto a abordagem clínica quanto radiológica, também estratificação correta desse doente, em que local que eu vou tratar, e daí então eu vou fazer a minha escolha do antibiótico. Então eu preciso percorrer todo esse caminho para que a minha antibiótico-terapia seja a mais assertiva possível. Então, para contextualizar, eu trouxe esse caso clínico para que a gente possa discutir melhor. Então, se trata de um homem de 35 anos que vem ao pronto-socorro com uma queixa de falta de ar há 2 dias. Na sua história principal, ele refere, então, uma dispneia há 2 dias associada a um quadro de febre não termometrada, associado também a calafrios. Apresenta tosse e expectoração esverdeada e um pouco de fadiga. No exame físico, ele está alerta, orientado, uma pressão arterial de 140/90, uma frequência cardíaca de 113 batimentos por minuto, uma frequência respiratória de 24 e febril, com uma temperatura axilar de 39 graus e saturando 95%. Na ausculta pulmonar, ele tem murmúrio vesicular com estertores crepitantes no terço inferior do hemitórax direito. Bom, então é um jovem sem comorbidades que vem ao pronto-socorro com quadro de falta de ar há 2 dias. E essa falta de ar com febre não termometrada, calafrios e tosse com expectoração. No exame físico, a ausculta apresentou então estertores no hemitórax direito, no terço inferior principalmente. Então, o caso clínico, diante dessa história clínica e desse exame físico, o plantonista fez lá suas hipóteses diagnósticas e ele pensou, então, na hipótese de uma pneumonia, baseado no quadro clínico de dispneia, febre, tosse, expectoração, ausculta. E para isso, então, ele solicitou alguns exames complementares para confirmar a sua hipótese diagnóstica e também já para ajudar a entender a gravidade dessa infecção para que ele pudesse escolher a sua melhor abordagem de tratamento. Então, no raio-x, ele teve o raio-x com esse infiltrado, tendendo a uma consolidação, então, aqui na base pulmonar. Então, com base na história clínica, e no exame físico e na imagem radiológica, com isso a gente já consegue, então, confirmar a hipótese lá desse plantonista que foi de uma pneumonia comunitária,
provavelmente porque é um paciente jovem que vem da comunidade. Um raciocínio clínico, para a gente começar, na abordagem diagnóstica do quadro clínico da pneumonia, ela vai do quadro clínico, baseado nos sinais e sintomas do que o paciente refere para você no atendimento, alguns exames complementares que são muito mais importantes para estratificar a gravidade do quadro da infecção, e a gente vai ver isso em alguns scores aqui. Então, a gente pede exames complementares, dentre eles, hemograma, provas inflamatórias, bioquímica com função hepática, função renal, muito mais para estratificar a gravidade e, então, me auxiliar na decisão do local de tratamento, principalmente, e depois para avaliação da resposta clínica e laboratorial. Então, depois, vai ser importante para o segmento clínico desse tratamento do paciente. E o radiológico, que vai me confirmar a hipótese diagnóstica e também vai me dar uma ideia da extensão dessa infecção pulmonar, se há presença de complicações, como derrame pleural. Então, a base do diagnóstico, né, do clínico da pneumonia, todo o raciocínio clínico da pneumonia é baseado no quadro clínico, sinais e sintomas, que eu vou detalhar um pouquinho para vocês, exames complementares, onde a sua importância maior é para estratificar a gravidade e me auxiliar onde eu devo tratar esse paciente, e o radiológico, que vai me confirmar a hipótese, como a gente viu, um clássico ali da pneumonia lobar, e também já me dá uma ideia da extensão da infecção pulmonar e presença de possíveis complicações. Então, dentro do quadro clínico, onde a gente fala de sinais e sintomas, o paciente, geralmente, ele se apresenta com quadro agudo de febre, tosse, que pode ser uma tosse seca ou com expectoração amarelada, esverdeada. Muitas vezes o paciente tem dor torácica, pode ter dispneia ou muitas vezes apenas um cansaço, mialgia. Como todos os quadros de infecção, o paciente pode ter mialgia, né, dor no corpo, sudorese, cefaleia, né, que são quadros, que são sinais e sintomas de um quadro infeccioso, de um modo geral. Então, este é o quadro clínico de um paciente com uma pneumonia. Principalmente, febre, tosse, com expectoração amarelada, esverdeada, ou muitas vezes até uma tosse seca, e também a dor torácica acompanhada ou não de dispneia. E sinais indiretos de um processo inflamatório, mialgia, sudorese. E dependendo da gravidade da infecção, o paciente pode chegar com você já com alterações do sistema nervoso central, como confusão mental, sonolência, agitação importante. Isso principalmente no paciente idoso. É muito comum ter alteração do sistema nervoso central no paciente idoso. Também pode ter um quadro de taquipneia, taquicardia, muitas vezes relacionado ao quadro febril. Então, o paciente que está febril, ele pode ter taquipneia e taquicardia. Pode ter, principalmente dependendo da extensão da infecção, ele pode ter comprometimento da saturação periférica, pode ter na palpação fêmito, tórax vocal aumentado, na ausculta você pode ter estertores ou também um murmúrio diminuído, e pode ter também na percussão a maciceis ali no local da condensação. Então, esses daí são todos sinais, sintomas e análise do exame físico que vai te fazer pensar num quadro de uma pneumonia. Principalmente já desde a história clínica. Então, aquele paciente que já chega com quadro agudo de febre, tosse, expectoração, você vai examinar o paciente, tem estertores, muitas vezes está com quadro mais grave, ele pode apresentar, então, comprometimento da saturação. E se você tem um único exame para fazer para esse paciente, o exame é o raio-x de tórax, porque ele vai te confirmar a sua hipótese, como eu disse, vai te dar uma noção melhor da extensão da infecção. E aí, a gente vai pedir sempre, e aqui eu trouxe até essa imagem,
para a gente lembrar da importância de, sempre que possível, pedir as duas imagens, em PA e perfil. Porque muitas vezes a gente olha um raio-x assim e não consegue ver de cara aquele que eu mostrei do quadro clínico clássico, né? Que é um infiltrado com tendência à condensação e presença de broncograma aéreo. E quando a gente olha no perfil, a gente vê lá já o infiltrado, muitas vezes, às vezes só na incidência em perfil. Então, sempre que possível, a gente lembrar de pedir as duas incidências. E o clássico, né, da pneumonia lobar, que a gente vê a condensação com presença de broncogramas aéreos aqui, essa é a imagem clássica do raio-x de tórax. Então, a abordagem diagnóstica e toda a abordagem do raciocínio clínico inicial da pneumonia, sinais e sintomas, exame físico e exames complementares para te ajudar a estratificar o doente e o raio-x que vai te confirmar o diagnóstico e também vai te dar uma extensão, uma noção da extensão da infecção. Lembrando que o raio-x, a gente, apesar de ser considerado padrão ouro, por quê? Porque ele é simples, ele é barato e ele é acessível na grande maioria dos locais. É claro que a gente, vivendo agora a pandemia, né, Covid-19, a gente viu e tem vivido a banalização aí da tomografia, né? É lógico que existe a indicação mais precisa, mas a gente não pode esquecer desse exame que realmente faz toda a diferença ali numa urgência, emergência, e que consegue muito rapidamente confirmar a sua hipótese diagnóstica e já te dá uma noção de toda a extensão do que você está diante ali do quadro da infecção pulmonar. É, sempre que possível, duas incidências. E lembrar que pode haver falso negativo. Pacientes imunossuprimidos muitas vezes não localizam a infecção. Desidratação também pode fazer um quadro de falso de um raio-x sem alterações, onde na verdade pode haver um quadro de pneumonia. Tomografia de tórax não deve ser a nossa rotina, né? A não ser que tenha realmente as indicações mais clássicas. E os exames complementares, que vão te ajudar a estratificar esse doente, para te orientar qual local que você deve tratar esse paciente. Eu posso tratá-lo ambulatorial ou eu tenho que internar? Essa internação pode ser feita enfermaria, apartamento, ou eu preciso já encaminhar esse doente para a UTI? E esses dados vão ser necessários numa avaliação clínica e, se possível, se guiar por algum score de estratificação. Tá. Ainda no diagnóstico, muito se fala sobre, e principalmente o paciente muitas vezes te pede, tá, mas qual que é a bactéria? Que exame que você vai fazer? Que bactéria que eu tô? E aí, a gente se vê diante de algumas dificuldades, que é, qual o valor do exame do escarro? Né? Então, muitas vezes o paciente não tem escarro, tosse seca, mas muitas vezes ele até tem uma tosse produtiva, ele tem secreção pulmonar, mas qual que é o valor desse escarro para a minha decisão terapêutica? A gente já tem uma noção muito, muito clara dos principais patógenos que causam essa infecção pulmonar. E até quando, como que o escarro pode mudar essa minha decisão terapêutica? Como que eu vou, quando que eu vou solicitar e como que eu devo analisar esse resultado? Então, o escarro, a gente pode colher o escarro para fazer uma bacterioscopia, que é uma coloração de grã, onde eu consigo identificar pelo microscópio se esse escarro tem ali cocos gram-positivos, como é o caso do pneumococo, e posso também encaminhar esse material para a cultura, que vai isolar a bactéria e já me fazer um antibiograma. Porém, a gente tem que lembrar que há uma chance desse paciente ou não ter escarro e ele acabar cuspindo, né, vir, na verdade, saliva e não escarro. E também, muitas vezes, mesmo o paciente hipersecretivo, há uma chance dele, desse escarro, sofrer uma contaminação quando passa ali por toda a orofaringe, e a bactéria, muitas vezes, que a gente isolar, não ser necessariamente a bactéria que está fazendo a infecção pulmonar. Então, o ideal é que a gente tenha uma análise da qualidade do escarro, porque saliva vai ter muito mais célula epitelial do que células mesmo inflamatórias, ou seja, polimorfos nucleares.
Então, um escarro de boa qualidade é aquele escarro que eu tenho poucas células epiteliais e muito polimorfos nucleares. Então, o primeiro requisito para eu saber se eu devo confiar nessa análise de escarro é que eu tenha esse resultado também do laboratório. Qual que é a qualidade do escarro? Não, olha, é realmente um escarro, porque tinha muito polimorfos nucleares. E a partir daí, tenho que ter cuidado na hora de analisar também a bactéria e o antibiograma que foi isolado, porque pode ser que tenha havido contaminação ali na hora que o escarro passa, então, pela orofaringe. Então, tem esses detalhes. Por isso que não é feito de rotina, porque a gente sabe que, apesar da coleta, ele vai impactar muito pouco na sua decisão terapêutica, ou seja, vai impactar muito pouco na escolha do antibiótico lá na sua decisão terapêutica, tá bem? E aí também eu posso, mas então eu posso fazer a broncoscopia, que é um exame invasivo, eu tenho que levar esse paciente para o centro cirúrgico, submetê-lo a um procedimento de anestesia, para daí então eu fazer uma broncoscopia e colher um lavado broncoalveolar. E aí, vale a pena submeter a um procedimento caro, invasivo, de risco, numa pneumonia não complicada, numa pneumonia comunitária, onde eu sei que na maioria das vezes ela é causada por pneumococo e germes atípicos? Então, mais uma situação que a gente coloca aqui para reflexão. Então, geralmente a broncoscopia com lavado broncoalveolar, a gente vai fazendo as pneumonias comunitárias complicadas, onde muitas vezes não respondeu ao esquema de antibiótico, onde eu esteja suspeitando de outros diagnósticos, como por exemplo, tuberculose, que é muito comum no nosso meio. Aí então, eu vou lançar mão de um exame invasivo, caro, que tem seus riscos. Então, nessas situações mais específicas que eu vou fazer a broncoscopia. E o escarro também não é feito de rotina por conta dessas limitações que eu comentei com vocês. E a hemocultura? Vale a pena colher hemocultura em toda pneumonia comunitária? Mesmo nos pacientes febris, a chance de ter uma hemocultura positiva é em torno de 5% a 14%. Então, muitas vezes, se o paciente chega para você com quadro clínico, paciente mais toxemiado, paciente febril, você vai até colher hemocultura, mas você tem que ter em mente que a chance de isolar a bactéria nessa hemocultura é baixa, é em torno de 5% a 15%, ou seja, a chance de eu isolar realmente a bactéria na hemocultura é muito pequena. E o agente, quando essa hemocultura é positiva, o agente mais isolado é o pneumococo, que é a bactéria que mais causa pneumonia comunitária mesmo. Tá. Então, depois de toda essa análise diagnóstica baseada no quadro clínico, radiológico, depois a gente ter comentado essas limitações, tanto do escarro, da broncoscopia e das hemoculturas, eu estou ali diante do meu paciente com um quadro de pneumonia comunitária e eu preciso tomar uma decisão terapêutica. E aí eu tenho que estratificar a doença. Como várias outras situações clínicas, eu tenho que classificar, estratificar o grau dessa doença para eu tomar minha decisão. Existem vários scores de gravidade na pneumonia e hoje, atualmente, um dos mais utilizados é o CURB-65, justamente pela sua simplicidade, pela sua facilidade de aplicá-lo em qualquer local. A gente leva em consideração o nível de consciência, nível de ureia, frequência respiratória, níveis de pressão arterial e idade. Para cada um desses, você vai pontuar um ponto. Então, se esse paciente está sonolento ou agitado, pontua um. Se tem nível de ureia maior que 50, frequência respiratória igual ou maior que 30, pressão arterial sistólica menor que 90 ou diastólica menor que 60, ou 65 anos ou mais, você vai pontuar um ponto. Vai dar um ponto para cada um desses que for positivo. Lá o nosso paciente é um paciente jovem, com pressão arterial normal, frequência respiratória não estava maior que 30 e não estava com alteração do nível de consciência. Então, 0, 0, 0, 0. Mesmo que se a ureia fosse igual ou maior que 50, ele ia pontuar 1. Então, é um paciente que tem um risco de mortalidade muito baixo, em torno de 1,5%. Então, nesse paciente, e o do nosso caso clínico, a gente vai tratar em nível ambulatorial. Então, eu vou escolher um antibiótico via oral.
Já se esse paciente pontuasse pelo menos 2 pontos, ou seja, taquipneico e sonolento, eu já tenho que internar esse paciente, porque já tem um risco intermediário de mortalidade, em torno de 9,2%. Então, eu vou internar esse paciente, provavelmente, numa enfermaria. Mas se ele pontua 3 ou mais, taquipneico, alteração de consciência, e está hipotenso, ou nível de consciência alterado, taquipneico, idade maior que 65 anos, é um paciente grave, a chance dele ir ao óbito é em torno de 22%. Então, eu vou internar, se possível, numa unidade de terapia intensiva. Então, por isso que aqui a gente tem o CORB65 completo com a ureia, quando você já tem o resultado laboratorial, ou muito rapidamente, às vezes, numa unidade básica, que você não tem exames ali na urgência, mesmo tirando a ureia, aí a gente fica com a pontuação 0, 1 e 2, e 3 e 4, que também vai te levar à decisão de onde internar esse paciente. E aí, depois dessa decisão, onde você já decidiu, já fez o diagnóstico, né, com todas aquelas... com aqueles critérios que nós comentamos, você estratificou o seu doente, então no nosso caso aqui é um paciente que eu vou tratar ambulatorial, aí eu vou partir para o tratamento. E o tratamento é baseado na antibiótico terapia, né, já que a gente está falando de uma infecção bacteriana. E aí o que, que eu preciso ter em mente para indicar a terapia adequada? De um modo geral, para todas as infecções bacterianas, eu sempre tenho que pensar, qual que é o foco de infecção? Aqui, no nosso caso, pulmão. Baseado no foco, eu vou pensar nos principais patógenos. Então, infecção pulmonar, vindo da comunidade, quais são os principais patógenos? Pneumococo, seguido dos germes atípicos, que eu vou detalhar um pouquinho para vocês. Depois dessa pergunta, se trata de um paciente grave, e aí eu já tenho o score de estratificação, e o mais utilizado hoje é o CURB-65. Aqui no nosso caso, não. É um paciente jovem, sem comorbidade, sem nenhum critério de gravidade. Então, eu vou tratá-lo ambulatorial. Se fosse um idoso, sonolento, confuso, provavelmente eu ia internar na unidade de terapia intensiva. Então, todas essas perguntas vão te ajudando a direcionar o antibiótico mais correto. Então, aqui já respondendo a pergunta, foco pulmonar, gravidade, quais são os patógenos que estão mais comumente envolvidos nessa infecção? Provavelmente pneumococo e germes atípicos. Tem risco de infecção bacteriana resistente? Ou seja, é um paciente que veio de home care, que usou antibiótico recentemente, ou que esteve internado recentemente, ou seja, exposto a bactérias mais resistentes? Se sim, muitas vezes, já do tratamento inicial, eu já tenho que iniciar com um antibiótico mais de amplo espectro. Se não, eu posso utilizar, então, um antibiótico mais, com que a gente fala, com espectro mais estreito, mais direcionado para essas bactérias menos resistentes. Lembrando do nosso caso clínico do início, jovem, sem comorbidade, vindo da comunidade, que eu vou tratar ambulatorial e sem risco de resistência bacteriana. Então, eu vou escolher, provavelmente, um antibiótico com espectro mais estreito. Há fatores de risco para algum patógeno mais específico? Por exemplo, é um paciente que tenha um quadro de náusea, vômito, já abre o quadro com um quadro clínico mais grave, que conta para você que mexeu numa tubulação de ar-condicionado, opa, pode ser legionela. Então, na história clínica, ele pode te sugerir alguns dados que te direcionam para um diagnóstico de um patógeno mais específico. Mas, de um modo geral, os patógenos mais comuns que causam a pneumonia comunitária, sem dúvida nenhuma, são o Streptococcus pneumoniae, que é o pneumococo, seguido das bactérias que a gente chama atípicas, principalmente Chlamydophila pneumoniae e Mycoplasma pneumoniae. Em algumas situações, a gente também tem que lembrar do Haemophilus e da Moraxella catarrhalis. E aqui eu chamo a atenção principalmente para os pacientes com DPOC. A principal causa de descompensação de pacientes com DPOC é a pneumonia, é uma infecção pulmonar.
Então, infecção pulmonar é a principal causa de descompensação do DPOC. E aí eu tenho que lembrar também do pneumococo, dos germes atípicos, mas eu também tenho que fazer uma cobertura para hemófilos e moraxella. E o que, que muda? É que aqui eles são gram-negativos. E gram-negativos têm maior chance de fazer beta-lactamase. Então, muitas vezes, eu tenho que já dar um antibiótico com espectro um pouquinho maior. E aqui, algumas bactérias que também a gente tem que lembrar da legionela, que também são germes atípicos, porque são intracelulares, não tem parede celular bacteriana, e aí o que vai me fazer chamar a atenção, eu vou comentar aqui novamente, mas são alguns dados da história clínica. Muitas vezes, 50%, só para vocês terem noção, dos pacientes com legionela, eles geralmente têm náusea, vômito, dor abdominal. Então, isso chama muita atenção para a hipótese de legionela. Então, o principal patógeno e é a estrela da pneumonia comunitária é o pneumococo. Então, o streptopneumone é o principal patógeno. Então, a gente sempre tem que cobrir essa bactéria no caso de uma pneumonia comunitária. Outros germes, logo depois do pneumococo, são o que a gente chama de bactérias atípicas, germes atípicos, principalmente Mycoplasma pneumoniae e Chlamydophila pneumoniae. Clinicamente, a gente não consegue diferenciar entre uma pneumonia causada por bactérias, vamos dizer, típica, como pneumococo, das pneumonias causadas por germes atípicos, como micoplasma e clamidofila. Antigamente, se usava o termo pneumonia típica, querendo se referir ao pneumococo, e pneumonia atípica, querendo se referir a essas bactérias. Porém, a gente viu com os estudos epidemiológicos de identificação de patógeno que não dá para fazer essa diferenciação. Muitas vezes, aquele quadro clássico de pneumonia com tosse, expectoração, condensação, o agente isolado era um germe atípico. E muitas vezes, aquele quadro mais arrastado, a bactéria isolada era o pneumococo. Então, hoje não se fala em pneumonia típica e pneumonia atípica, mas sim de bactérias, pneumococo e germes atípicos, como micoplasma e clamidofila. E empiricamente, a gente sempre tem que fazer a cobertura já de pneumococo e germes atípicos em toda a pneumonia, seja que você vai tratar ambulatorial ou seja que você vai tratar em internação hospitalar. Então, a gente sempre vai precisar fazer a cobertura do pneumococo e também dessas bactérias chamadas atípicas. E lembrar em algumas situações mais específicas da legionela, até porque é uma pneumonia que causa um quadro clínico muito grave. É uma das pneumonias que causam uma gravidade maior, com risco de óbito, com necessidade de internação e muitas vezes internação em terapia intensiva. Então, a gente sempre tem que estar atento a essa possibilidade diagnóstica. Bom, em relação ao tratamento ambulatorial, então, nesse paciente jovem, sem comorbidades, por guideline, né, por consenso, a gente pode utilizar a azitromicina uma vez ao dia para cobertura do pneumococo e também já dos germes atípicos. Porém, esses consensos, esses guidelines, eles foram feitos antes mesmo da nossa pandemia. E hoje, com o uso indiscriminado da azitromicina para o tratamento de pneumonia viral, o que a gente já tinha de conhecimento de pneumococo resistente ao macrolídio, que era em torno de 20% a 30%, provavelmente esses dados são muito maiores. Então, cuidado, mesmo que esteja em guideline, em consenso, o uso da azitromicina sozinha talvez não seja uma boa alternativa. Por isso que a gente associa a amoxicilina com a intenção de cobrir o pneumococo, mais a azitromicina com a intenção de cobrir os germes atípicos. A azitromicina até pega o pneumococo, porém, em cidade de resistência, mas é muito bom para os germes atípicos. Porém, a amoxicilina sozinha pega bem o pneumococo, mas não pega os germes atípicos. Por quê? Germes atípicos, eles não têm parede celular bacteriana. E a amoxicilina, ela é um beta-lactâmico. E o seu mecanismo de ação é agir inibindo a síntese da parede celular da bactéria. Então, se não tem parede celular, ele não vai ter como agir. Por isso, essa associação clássica, amoxicilina para cobertura
dos pneumococos, que é o principal patógeno, e a azitromicina com o objetivo de cobrir, então, os germes atípicos. Outra alternativa de tratamento, e aqui seria a amoxicilina com clavulanato, mais o macrolídio, principalmente nos pacientes com comorbidades. Por quê? Pacientes com comorbidades, pacientes acima de 50 anos, há um risco maior dessa pneumonia ser causada também por alguns gram-negativos, como é o caso do hemófilos e da moraxella. E essas bactérias podem produzir beta-lactamase, e aí a gente então tem que dar amoxicilina associada ao clavulanato, porque aí o clavulanato vai inibir a beta-lactamase, e aí a amoxicilina vai agir sobre a bactéria. E lembrando, todas as pneumonias comunitárias, a gente precisa fazer a cobertura dos germes atípicos, e aí por isso a azitromicina associada à amoxicilina. Nos pacientes que necessitam de internação hospitalar, eu vou utilizar, então, um antibiótico endovenoso. E aí, o consenso, tanto da Sociedade de Infectologia como de Pneumologia, traz a ceftriaxona, que é uma cefalosporina de terceira geração, como antibiótico de escolha para o tratamento do pneumococo. A gente pode fazer de 1 a 2 gramas EV, porque você pode fazer 1 grama de 12 em 12, ou 2 gramas uma vez ao dia. Mais um macrolídio, azitromicina, que é uma vez ao dia, ou a claritromicina, que é 2 vezes ao dia. E aí o tratamento do beta-lactâmico vai ser de 7 a 10 dias, a depender da extensão da infecção, da resposta clínica ao tratamento, e a azitromicina ou a claritromicina em torno de 3 a 5 dias de tratamento. Podemos usar também a quinolona respiratória como monoterapia. A quinolona respiratória, ela tem ação, tanto a mox quanto a levofloxacina, ela tem ação contra o pneumococo e também contra os germes atípicos. E elas podem ser usadas como monoterapia, tanto no tratamento ambulatorial, porque elas têm na formulação vioral, como também na formulação endovenosa para os pacientes que você decida internar. Então, eu posso usar a monoterapia, tanto por via oral para o tratamento ambulatorial, como também endovenoso para os pacientes que eu decido internar. Qual que é o grande problema? Quinolona é uma das classes de antibióticos que mais induz resistência bacteriana. E também a gente teve um alerta sobre efeitos adversos mais graves, como ruptura de tendão, entre outros. Então, a gente pode utilizar, mas sempre que possível, a gente vai preferir a amoxicilina com azitromicina ou a amoxicilina com clavulanato, por conta desses detalhes de indução de resistência e também efeitos adversos graves, tá? Mas é uma boa escolha e está correto também o seu tratamento. Quando que eu vou iniciar o antibiótico? O mais rápido possível, tá? Então, pneumonia é uma infecção grave, que tem uma chance de mortalidade e que pode o paciente evoluir para um quadro mais grave. Então, sempre que possível, você vai orientar esse paciente. Se você vai tratar ambulatorial, o mais rápido possível dá início no antibiótico. Nos pacientes internados, já orientar a enfermagem o quanto antes iniciar a antibiótico terapia que foi prescrita, e no paciente grave em sepse, já na primeira hora do atendimento, você já tem que garantir que esse antibiótico seja administrado. Então, sempre que possível, administrar o mais rápido possível essa antibiótico terapia. A maioria dos pacientes que iniciam o tratamento correto vão apresentar melhor em torno de 2 a 3 dias do início do tratamento. Tanto que a média de tempo de hospitalização por pneumonia nos Estados Unidos é em torno de 3 a 4 dias. Então, lá aqueles pacientes que vocês decidiram internar, vocês vão iniciar a antibiótico terapia, 2 a 3 dias teve melhora clínica, laboratorial, vocês podem dar continuidade nesse tratamento por via oral em casa. Mas existem alguns pacientes que não melhoram, e aí você tem que ir em busca de complicações. Muitas vezes esse paciente pode estar evoluindo com derrame ou um empiema pleural, ou pode estar fazendo já um quadro mais grave, que você tem que dar suporte respiratório, ou ele pode também evoluir com quadro séptico, onde você tem que correr para todo o suporte clínico e hemodinâmico,
tudo que envolve o tratamento do paciente séptico, porque se você não tratá-lo de uma forma correta, ele pode sim evoluir para óbito e pneumonia merece nossa atenção. Então, algumas mensagens aqui para a gente finalizar, que a gente deve levar na abordagem do paciente com pneumonia, é que escarros e hemoculturas não são tão úteis para abordagem de conduta, mas sim para estudos epidemiológicos, certo? Então, não espere um exame de escarro ou uma hemocultura guiar a sua decisão terapêutica, a sua decisão clínica, porque escarro tem várias limitações, como eu disse, e hemocultura a gente vai conseguir isolar a bactéria em menos de 15% dos casos. Patógenos. Sempre a gente tem que fazer a cobertura do pneumococo e sempre, ou seja, regra geral, cobrir bactérias que a gente chama de atípicas. Pneumococo é a nossa estrela do time, a gente tem que cobrir pneumococo. E dentre as quinolonas, aqui eu chamo a atenção, gente, quinolonas respiratórias, levo e moxifloxacina, tem boa cobertura contra pneumococo. Porém, ciprofloxacina e também Bactrim, que é um outro antibiótico, que é a sulfatrimetropim, não são ativos contra pneumococo, então não são boas escolhas para tratamento. Ambulatorial, a gente pode escolher, então, amoxicilina com clavulanato mais um macrolídio ou fluorquinolonas respiratórias. Mais uma vez, levo ou moxifloxacina. Lembrando que devem ser segunda escolha, porque induz muita resistência bacteriana e existem relatos de efeitos colaterais mais graves. Se decidir internar seu paciente, ceftriaxona com intuito de cobrir o pneumococo associado a um macrolídeo com intuito de cobrir, então, os germes atípicos. Mas também posso usar a monoterapia com mox ou levofloxacina para o tratamento de pneumococo e germes atípicos também. Tá certo? E aqui eu quero fazer um convite para a Maratona dos Antibióticos, um evento que vai ser 100% online, 100% gratuito, que vai ser realizado nos dias 30 de novembro, 2 e 4 de dezembro, uma segunda, quarta e sexta-feira. Para participar, é só fazer a inscrição no link que está no meu Instagram e que você vai receber todas essas aulas por e-mail, então o link você vai receber por e-mail para poder acessar e assistir as aulas, tá bom? Boa noite, mais uma vez, obrigada pelo convite e uma honra participar aqui com vocês desse simpósio.